depósito do trabalho. E a tua fada continua em nossa cama. Saio pra rua a ver se te encontro, mas a solidão devora meu coração. Nossos amigos estão a perguntar onde é que você foi parar, e não encontro frases pra falar se ainda sinto teu cheiro no ar. Mas a verdade é que eu não sei dizer, porque meu corpo só quer te querer. O quanto choro por não te ver, e rogo a Deus para não te perder. Sim, não deixas matar nosso amor. Não quero te perder. Porque estás a matar nosso amor. Pra que tamanha dor? Jornais, até já falei tanto de amor, tanto desespero. Amor, porque se nunca te faltei amor. Nossos amigos estão a perguntar onde é que você foi parar, e não encontro frases pra falar se ainda sinto teu cheiro no ar. Mas a verdade é que eu não sei dizer, porque meu corpo só quer te querer. O quanto choro por não te ver, e rogo a Deus para não te perder. Sim, não deixas matar nosso amor. Não quero te perder. Porque estás a matar nosso amor. Pra que tamanha dor? Vem cá, amor, te espero, te amo. Não vês o nosso passado? Te quero aqui comigo. Não vestas a matar nosso amor. Pra que tamanha dor? Vestas a matar nosso amor. Pra que tamanha dor? Vestas a matar nosso amor. Estás a matar nosso amor. Eu nunca te falhei. Baby, mirador. Estás a matar nosso amor. Porque estás a matar nosso amor. Ai, que ai, vou te contar, viu, gente? Olha, vou falar pra vocês. Boa tarde, Mulheres 10. Boa tarde, Homens 10. Olha, abri com talentos desses, vou te contar, viu? Tudo bem? Tina, segura esse aqui. Tudo bom, tudo, Kelly? Tudo bem. Tudo bom, Kelly Silva? Queria que o Flávio Medeiros entrasse aqui, por favor. Ele é angolano, né? Um cantor angolano. Isso, tudo bem, meu querido? Tudo bem? E ele tá gravando CD no teu estúdio, como é que é a história? Já é o segundo álbum que ele grava aqui em Santos. Já esteve em 2004 no Brasil.
Fez 6 músicas na época e agora está, fez 4. O álbum já está em fase final de confecção e ele logo logo está voltando para. E como é que vocês se conheceram? Na verdade, o primeiro contato foi feito pelo empresário do Kelly, através da internet lá em Angola mesmo. Ficamos uns 2 meses em negociação, aí ele veio ao Brasil em 2004, a gente atendeu super bem. Ele fez tudo aqui, não só o CD, mas fez fotos, pôster. Fotos, tudo. Não, gente, me contaram que o Kelly é considerado assim meio Fábio Júnior lá em Angola, é isso? É mesmo? É, bem, assim que as pessoas dizem, né? Porque eu sou mais... Reconhecido. Porque estou mais no lado romântico, né? Eu comecei a cantar o Zouk, né? E a Kizomba, o Semba, que faz parte da nossa raiz, né? Muito mais tarde. E então eu já dividi o mesmo palco que o Leonardo, o Zezé de Camargo, o Alexandre Pires, que por acaso são meus amigos pessoais, a gente fala várias vezes. Que legal. Né? E dessa vez tive a honra, né, de cá estar a cantar no teu programa. Nossa, né, honra pra mim. Isabel, muito obrigado, que é o primeiro programa de televisão que eu faço aqui. Não, isso é melhor ainda. Primeiro programa de TV regional que ele se apresenta. É. Foi muito legal e nada como nada acontece por acaso, né? Eu falei, Flávio Medeiros, né, tava falando que ele tava aqui. Aí eu fui saber que ele era amigo da Tina Matos também, que assessora ele. É. Eu falei, gente, que parceria 10. Então vamos juntar dançando. Porque você também é bailarino. Sou professor de dança também. Professor de dança também. Salsa, lambada, zouk. Olha, amei. A música é muito fácil, muito gostosa. É de sua autoria? É, sim, sim. Eu sou o compositor das minhas músicas. De todas. Mas este ano, neste novo CD, que ela está de vermelho, agora estou meio carequinha, né? Pois é, eu tenho uma música que canto com a Carol Antunes, que é a esposa do Flávio Medeiros. Ai, que delícia, Carol! Uma música de autoria dos dois. Não é? Que eu aposto, né, que no meu país tenho fé que será um grande sucesso, se Deus quiser. Né? Estaremos torcendo por você. É. Mas vocês podem ficar até o final? Claro, claro. Pode, Tina? Ai, que bom. Isabel, eu poderia dizer alguma coisa? Assim, o que você quiser, rápido. Minha querida. Bem, eu queria dizer a todo mundo brasileiro, né, que eu amo de paixão, sério, tá no meu coração, que eu amo o Brasil mesmo, que eu estarei a fazer show dia 17, agora quinta-feira, em São Paulo, na Carioca Clube, e dia 18 e 19 no Transatlântico, no Rio de Janeiro. Olha, já tá assim, a Give 10, muito bom, muito bom. Graças a Deus. Legal, e legal você prestigiar um talento de Santos como é o Flávio Medeiros, viu? Que tem um estúdio fantástico mesmo. Obrigado. Eu sei que ele grava para outras pessoas também. Várias pessoas do Brasil procuram por ele também. E isso é muito bom, né? Mostrar talentos da nossa região. Obrigado, viu, meu querido? Obrigado, eu. Você volta, hein? Volta, então, senhor. Olha, gente, no encerramento do programa, voltam sim, com certeza. E você, minha querida? Isabel. De novo com o Gemerson. De novo com o Gemerson. Ai, que legal. Aí com o seu nosso amigo. Uhum. Ele que é uma graça de pessoa. Tive o prazer de conhecer o Kelly. Uhum. E eu achei que seria uma boa junção aí das duas coisas, né? Ah, eu achei perfeito, perfeito. Porque Zuki, nossa, é até praia também, né? Tu adora Zuki. Ah, com certeza. Falar de Zuki. Tá estampado no rosto de vocês, totalmente, assim, né? E com certeza, obrigado sempre pelo espaço mais uma vez. Espero que todos tenham gostado. E compre o CD do Kelly. Não tô querendo porcentagem, então, não, mas é muito bom, porque a pessoa conhece onde tá o Zuki. É, o Kelly. Quanto tá venda, Flávio? No Brasil ainda não dá? Ah, tá. Mas ele tem um antes, não tem? Tem. Esse depois outro... Depois a gente... Não tem no Brasil? Que pecado isso. Pô, você é tem que... E o pessoal que quiser fazer aula de Zouk, olha essa dança maravilhosa. Não, você falou semana passada de aulas para mulheres, várias mulheres me escreveram. É, né? Aula sexual para mulher. Nossa, que legal. Junte uma turma, gente. Com pé, contrata a Tina. Verdade. E para festas, eventos também, é só me ligar que eu levo uma equipe de dançarinos que faz aquela animação na festa. E fora os meus projetos. Obrigada mesmo, tô aqui. Ah, qualquer coisa é só me ligar. E quero que você volte no final. Tá bom. Tá? Gemerson, sei que veio de São Paulo, mas ele volta também? Agradecer o Gemerson sempre. Ai, que bom, legal, gente, senta ali, por favor. Obrigada, Isabel. Ai, que 10. Ai, como é bom começar um programa assim, né? Tão bom demais. William, boa tarde. Boa tarde, tudo bem, Isabel? Tudo bem? Você gostou da apresentação? Eu adorei, maravilhosa. Você achou legal? Uma atração internacional aqui. Vê? Né? É o International, é o ID, né? Isabel The River International. É. E você, meu amor, o que, que você vai fazer hoje? O que você vai fazer hoje? Tudo bem. Que é? Hoje eu vou fazer um arroz no micro-ondas. De quem é essa receita? É da revista que eu ganhei, da Dimari, que a Dimari pediu pra me fazer uma receita. Ah, e Hugo pediu. Pedido de Hugo, da Dimari e da Luciana são uma ordem, né? Então eles pediram pra gente fazer uma receita que tivesse na revista do Edu Guedes. Eu tô com a Dimari, só que a de abril nem sei onde tá. Depois as meninas dão uma procurada.
Mas olha, de março, cozinhando com o Edu Guedes. Isso. Ó. Ela vou entregar. Deixa eu passar a Páscoa e faz. A Páscoa da será Páscoa, que é, na, é da de abril essa, essa... Não, não. É na primeira quinzena, acho que de março. Ah, legal. A primeira que eu ganhei. Ai, que delícia. Muito bom. E aí eu trouxe um pouquinho, deixa eu falar. De quê? Fala. Eu trouxe um bolo. Por quê? Por quê? Pra comemorar os aniversários do mês, certo? Não tinha um monte de aniversário. Tinha. Eu trouxe um bolo. Tinha, não tem? Carol, que fez aniversário essa semana. O Guilherme, que hoje... Não trouxe, não veio, então, mas isso é muito bom. Gente, olha, participando já do nosso programa, né? Porque o nosso convidado hoje, tudo bem, doutor? Doutor Juarez Harding, acertei? Isso. Harding. Neurologista, porque várias telespectadoras minhas me pediram, já não era de hoje, que eu abordasse o tema doença de Alzheimer, tá? Porque são, muitas delas são cuidadoras, sofrem demais por serem cuidadoras. E por que que elas sofrem? Porque às vezes sofrem até mais do que o enfermo, né? Só acabam sofrendo mais até do que a pessoa que está doente. Então, pediram, eram vários pedidos, então eu tinha registrado já, nós conversamos com o pessoal da equipe e por isso que nós fizemos questão de trazer um neurologista do Hospital Ana Costa, Dr. Juarez Harding. Agora, inclusive, porque essa semana, William... Aconteceu alguma coisa, né? É verdade. Que faleceu aconteceu? Um dos grandes ícones do cinema mundial. É o Charlton Heston, quem não lembra do nome dele. Charlton Heston do Ben-Hur, Os Dez Mandamentos, Planeta tem dos Macacos. Tem uma foto a gente mostrando. Aquele Planeta dos Macacos antigão, lá de 64, se eu não me engano a data. E foi visto pela última vez num documentário Tiros em Columbine. O Charlton Heston, que sempre fez papel de personagens fortes no cinema, acabou falecendo em decorrência aí do Alzheimer, né? Ele que faleceu aí aos 84 anos, na semana passada. E ele deixou uma frase interessante que a gente tem até aqui. Para um ator, não há perda maior do que a perda da sua audiência. Eu posso dividir o Mar Vermelho, uma referência ao personagem dele nos Dez Mandamentos. Mas não posso separar vocês desse estágio da minha vida. Nossa, profundo, hein? Profundo, né? Profundo e triste. Olha, gente, inclusive, por que que é importante a gente abordar esse tema? Porque com o aumento da expectativa de vida da população, é óbvio, né, que a incidência de novos casos de Alzheimer vem aumentando dramaticamente. Isso é absolutamente normal. Então, olha, faça sua pergunta mesmo, ligue pra cá, os telefones já estão aparecendo, tá? 3224-7017, 3224-2944. Você também pode mandar e-mail, né, participe@mulheres10.com, ou então o Torpedo, 97412910, que eu falo que não é para ligar, e quando eu falo que não é para ligar, aí que as pessoas ligam. Incrível, na hora, né? Exata. Incrível, né, gente? É só para mandar mensagem para esse Torpedo, que é mais um canal da gente poder, né, conversar com vocês e receber o recadinho de vocês, ou a pergunta, o que for, tá? E participa do prêmio, desde que esteja tudo completo, não é, William? Ah, exatamente. Por favor, nome por favor. Completo. Bairro, cidade e telefone. Às vezes pelo bairro a gente já mata a cidade, mas tem alguns que a gente não conhece. Às vezes não, então, às vezes não. Também a cidade e o telefone. Tá. Eu tenho um beijo pra mandar, posso? Pode, pode mandar, um porque eu também tenho. Enorme pra Beth do Tescom, a Beth, o Pedro, a Carla, o pessoal do Tescom, eu fui assistir uma peça lá com eles, maravilhosa. E ela disse que assiste sempre o Mulheres 10, que adora o programa, que tem um conteúdo maravilhoso. Nossa. Desejou tudo de bom e que o programa continue sempre assim. Aliás, muito bom. Que vocês continuem sempre assim, porque eu vi a peça de ontem, uma peça sobre que passa pela Revolução Francesa, mas falar sobre a Revolução Francesa é resumir muito tudo que a peça quer dizer. Então, parabéns também pelo trabalho que... E o Tescom que está em novo endereço. Muito bom, qual é o endereço? Está na Conselheiro agora? Rodrigues Alves, 195. Ah, muito legal. Olha, por que que é importante os dados completos? Eu vou citar até um caso. A Leila Salles Dias, do Jardim São Manuel, em Santos, ela tá sintonizada, ela está me assistindo, ela vai saber. Ela perdeu um prêmio, né? Era um prêmio da Nova Presença e perdeu. Passou o prazo, tal, ela achava que tinha perdido. Aí eu conversando com a Ana Cristina da Nova Presença, a Ana Cristina falou, não, Isabel, não perdeu não, está aqui esperando, eu quero dar, né? Para a telespectadora. Aí por quê? Ela tinha deixado o telefone, por isso que é importante o telefone, gente. E de vez em quando eu faço essas coisas, viu? Vocês não estranhem, não. De vez em quando eu ligo, mas confirma mesmo se é eu, né? Que agora falando no ar, vai um monte de gente que é Isabel Machado me imitando. Não. Não, depois eu vou estipular uma senha, né? A gente estipula uma senha. Isso. Um código. Não, e de vez em quando eu faço isso. Eu liguei para ela e falei, Lila, você, pô, tanta gente querendo buscar um prêmio, você não veio e tal. Aí ela falou, não, é que minha filha pensou que eram 3 dias.
Não são 3 dias, gente. Eu sempre falo, você tem até sexta-feira para vir buscar. Mas é até sexta-feira mesmo, ou aqui na TV ou nas empresas, né, parceiras do nosso programa, tá? Neste caso, excepcionalmente, a nova presidente deixou, né, ir buscar. Mas por isso que é tão importante, né, a gente falar do dizer quanto é importante vocês colocarem telefone, nome e bairro. É verdade. Bom, eu vou deixar para conversar com o doutor, que eu sei que você vai bombar de perguntas. Mas já tem mais de pergunta? Tem 25 e-mails já, e o programa mal começou. Gente do céu. Você tem uma ideia. Eu tenho perguntas, olha, eu tenho telespectadores que estão aí, eu acho que elas estão lá fora, né? A Cristina, que eu quero já mandar um beijo. A Cris Guimarães do Morrinhos 2, no Guarujá, fez aniversário ontem. E o presente para ela era ficar aqui no estúdio comigo. A Carol, acho que também tá aí já. Chegou? A Carol tá aqui? Então tá, a Carol ainda conseguiu estar aqui. Mas, gente, deixa eu já avisar. A gente tá com problema aqui no estúdio de ar-condicionado. Então, por isso que tem que ser o mínimo de pessoas possível mesmo para ficar aqui dentro. Então, Cristina, depois a gente coloca você aqui, tá, lindinha? Mas as duas fazem aniversário e isso é muito legal, né? Um beijão para as duas, daqui a pouco eu já converso com elas. Doutor, tudo bem? Tudo bem. São muitas dúvidas. Bastante. Muitas dúvidas. Vamos começar explicando o que é a doença de Alzheimer? Tá certo. Doença de Alzheimer é um tipo de demência. O que é demência? É o que o pessoal chama vulgarmente de esclerose, né? Então, as demências, e dentre elas a mais comum, então, Alzheimer, é uma doença degenerativa do cérebro, quer dizer, o cérebro começa a perder algumas funções. É como se fosse um envelhecimento mais rápido e doente. A gente pode dizer que é envelhecimento do cérebro, é isso? É um envelhecimento anormal, um envelhecimento de uma forma doente. Tá. Então, todos nós vamos envelhecer, mas claro. De uma forma exagerada, de uma forma doente, né? Isso se caracteriza a demência. Principal manifestação da demência, principalmente no Alzheimer, é a perda de memória. Mas só a perda de memória não é suficiente para caracterizar. Não é só... Precisa de outros sinais e sintomas. Geralmente, perda de memória e outra função cognitiva. O que é isso? É a função cerebral superior. Linguagem, orientação tempo-espacial, juízo, percepção, construção espacial, funções executivas. Então, uma série de funções do cérebro que começam também a ficar danificadas junto com a perda de memória, e você pode dizer que esse indivíduo tem uma demência. E aí vai se investigar alguns exames e definir se é Alzheimer ou não. Então não é só a perda de memória. A perda de memória seria o principal sintoma. O mais notável, então, assim, né? O que mais incomoda, o que mais se percebe. Mas o que as pessoas de Alzheimer, assim, elas não lembram? Fatos atuais ou fatos antigos? Geralmente os fatos atuais, a memória recente, né? Ela é mais prejudicada. Mas chega um momento em que o indivíduo começa, na piora, na evolução da doença, e começa a perder também a capacidade de lembrar coisas antigas. Mas o início, a grande parte dos primeiros anos, ele tem uma memória antiga muito boa, conta fatos do passado com requintes, com detalhes. De anos atrás, mas o que aconteceu assim no dia, por exemplo... Há 10 minutos atrás ele esquece. Ele esquece. Isso. A partir de quantos anos as pessoas começam a sofrer? Geralmente, acima de 60 anos é mais comum. Mas abaixo dessa idade, em torno dos 50 anos, 40 e poucos anos, pode acontecer. Já tem casos. É incomum. É incomum. Mas pode acontecer também. Mas já tem casos. William, você tem alguma pergunta aí? Porque eu tenho... porque como eu avisei pelo MSN, pelo Orkut, tudo que eu ia fazer o programa sobre Alzheimer, já tem perguntas aqui. Tem perguntas chegando aqui já, então, mas eu estou peneirando aqui as principais, porque tem muita coisa. Então eu estou peneirando aqui. A primeira que vem é sobre Parkinson. Tá? Não sei se depois o doutor pode responder também. Tem bastante relação. Tem relação, mas não é a mesma coisa. A gente vai até explicar isso depois. Olha, então eu vou começar pelas minhas aqui, olha. Tem uma pergunta da a Sônia, foi pela MSN hoje que ela me passou. Na verdade, não foi nem uma pergunta, ela fez uma colocação e eu achei muito legal transformar isso em pergunta. Ela fala que a sogra vai fazer 90 anos agora em agosto. Ela não tem Alzheimer, mas não está muito bem. Só que a gente não fica teimando com as coisas que ela fala, a gente entra na dela. Ela pergunta muito sobre os que morreram e a gente faz de conta que eles estão vivos. Pergunta de bolsa, de sapato, na verdade, o sapato que ela está usando, e ela pergunta do sapato, enfim, mas ela sabe de coisas atuais, notícias, acompanha notícias, sabe de pessoas novas na família, ela tem esse contato. Eu pergunto primeiro, doutor, é possível ser Alzheimer? O início da doença de Alzheimer tem uma dificuldade até de diagnóstico, às vezes. Até você colocar 10 neurologistas, às vezes há uma divergência do diagnóstico no início da doença. Porque realmente é difícil. Existe um comprometimento leve da memória aos 90 anos de idade,
que a gente chama de declínio cognitivo leve do idoso. Quer dizer, o idoso vai ficar esquecido, ele vai ter dificuldade para algumas coisas no dia a dia. Até onde isso é normal para o idoso, até onde isso já é uma doença. Exatamente. Essa linha que divide essas duas circunstâncias, ela é tênue. E precisa de uma série de testes e de um acompanhamento, quer dizer, perceber realmente como que é a cabeça daquele indivíduo, se ela está envelhecendo de uma forma adequada para a idade dela ou não. Então, a pergunta é se pode ser Alzheimer? Pode. Pode. Porque às vezes nos testes a gente vê, a gente consegue detectar que a coisa está muito pior do que parece. E às vezes o contrário, às vezes parece Alzheimer, mas você faz o teste e você vê que a pessoa tem uma capacidade cerebral boa. E na verdade também. É que a idade prejudica o dia a dia. Agora, e essa atitude dela, assim, de fazer de conta que não tem má, porque a pessoa fica teimando. Não tem má, fazer de conta. Então ela fala de uma pessoa que já morreu, ah, vai chegar, fulano vai chegar, e a pessoa já morreu, ah, vai, daqui a pouco tá aí. Porque depois ela esquece disso. Exato. Essa é uma atitude correta da família? Sim, sim, porque... Às vezes você gera uma discussão desnecessária. Então, para evitar um desconforto desnecessário, você entra por um ouvido e sai pelo outro, né? Quer dizer, acaba deixando passar. Aí ela falou que ela se diverte, assim, acaba a família se divertindo porque, isso. Sabe, interagem. Ah, não, daqui a pouco vai chegar, aí um olha exato. Pro outro. E acabam brincando, assim, um pouco com isso. Sendo Alzheimer ou não, é tratar a coisa de uma forma leve mesmo. Se for uma coisa muito importante, quer dizer, pagou ou não pagou uma conta, eu acho que isso tem que ser relevado e aí sim, talvez até discutido. Mas se a pessoa tem Alzheimer, nem isso deve ser discutido. Deve se tirar das mãos dela as responsabilidades, tudo, para não ter discussão. Tá. Né? Supondo que ela tem Alzheimer, a gente... Não é má vontade, não é teimosia, que eu costumo falar. É doença. Então não adianta discutir, não adianta brigar. É, porque tem muito isso, sabe, gente? Por isso que é importante falar sobre esse tema. Muita gente fala assim, ah, mas é caduquice. E não leva no médico, né? Exatamente. Quando vai levar no médico? Porque tem vários estágios. Exatamente. Quando vai levar no médico, você está em estágio super avançado. E aí, lógico, tem tratamento, mas não mesmo se você detectasse bem antes, né? Então, por isso que a gente fez questão mesmo de... Achei uma pauta super importante mesmo a gente falar. Exatamente por causa disso. Para alertar você que, de repente, tem algum parente que está se esquecendo e você fala, ah, está caduco, está velho, né? Olha, tem uma pergunta curiosa aqui. Posso fazer, Isabel? Pode, pode. Coisa rápida. Da Sandra Vasconcelos. Esse mal é devido à mente preguiçosa também? Quem não usa muito a mente, não lê muito, não... Não. Dizem, isso não há uma comprovação científica ainda, mas que quanto mais você exercita o seu cérebro, exato, mais saudável ele fica, né? Então, quanto mais ler, quanto mais estudar, quanto mais você aumenta a capacidade do seu cérebro, maior dificuldade dele degenerar. Isso é uma teoria, não se tem uma comprovação. Não tem comprovação. Muito eu li sobre isso, que as pessoas mais instruídas, assim, que estão sempre ocupando a mente, teriam menor chance, tendência. Exatamente, de ter um Alzheimer. Mas não é comprovado. Isso é controverso. A gente vê pessoas inteligentíssimas, estudiosas, que passaram a vida inteira e desenvolvem Alzheimer. Então, é difícil dizer isso. Mas é lógico que a gente sabe que quanto mais, qualquer órgão, né? Quanto mais otimizado, quanto mais bem utilizado, mais ele vai produzir, vamos dizer assim. Né? Perfeito. Olha, gente, faça a sua pergunta mesmo, né? Os telefones na tela, 3224-7017, 3224-2944. O e-mail participe@mulheres10.com. Tem alguma dúvida com a mamãe, titia, vovó, o que for? Olha, escrevam mesmo, liguem para cá, façam a sua pergunta, porque a nossa intenção é a gente esclarecer bastante mesmo esse assunto, né? Tirar o máximo de dúvidas possíveis. Temos vídeo, temos um VT aqui do Caderno Regional, né? Obrigada novamente pela sessão, né? A Denise, chefe de jornalismo aqui da casa. Temos um vídeo, temos algumas telas em PowerPoint. Olha, vamos explicar direitinho mesmo para você, tá bom? Dá licença, doutor. Engraçado assim, que eu fico na câmera, mas você sabe que eu tenho olho de lince, né? E eu tô vendo esses dois conversando aqui. Tu passou por lá? Não. Tu passou por lá? Se olha que até agora passou, só pegou um papel. Passou, que eu vi. Olha, tá vendo? Ó, já é injustiça. Tô de marcação, é ótimo. Gente, olha, veja, 2026, é Lula outra vez. A busca do terceiro mandato pode degenerar na criação de um presidente vitalício no Brasil? Importantíssimo, gente, tá? Importantíssimo mesmo falar sobre isso. E a Veja São Paulo, o que as 10 melhores escolas da cidade têm em comum. Muito legal. Fora as outras, né? Tem
tem muito, muita informação. A Elle é interessantíssima. Fora de beleza, daqui a pouquinho nós vamos mostrar a transformada, a Vânia da Ponta da Praia, que foi transformada pelo pessoal da Essência, que já está todo mundo aqui, nem eu acredito. Não veio só a Ana Cristina. Veio a Luca Bereira, veio a Flávia Podoro, nem eu acredito. Mas vamos lá, gente, olha, primeiro prêmio, olha aqui. Um jogo de canecas, olha, são 6 canecas para café, né? Olha que gracinha, gente. Dá likes e presentes. A Fábia daqui a pouco vai estar aqui com a gente, mostrando mais novidades da loja dela, na Marechal Deodoro 4042, tá? Então, uma das lojas da Leipzig. Temos também um coração de chocolate, gente. Já, a Ana já tá pensando no Dia das Mães, claro. Já tá trabalhando, né? Enfim. E olha, ela então hoje tá cedendo uma opção até de presente pra você saber, né? É um coração todinho de chocolate, gente. Imagina como eu vou ter que esconder isso aqui do aqui no estúdio. A camiseta do Mulheres 10 também, né? Quem ganhar o chocolate da Malvese ganha também a camiseta Mulheres 10 Amo Tu, lindinha, em branco. Olha, linda, tá? Temos o kit da Dimari, que tá cheio de novidade, gente. Vem com a necessaire da Caras, um porta-celular da Caras. Tem o kit da Cat Rádio Táxi, né? Que é o táxi das Mulheres 10, completinho também, com caneca, tem canetas, tal, calendário. Tem, olha, a novidade da Recreio, que não dá pra pegar aqui. Vê se dá pra vocês pegarem, gente. Só um pouquinho aqui, olha, da Recreio é pra colecionar bichinhos. Uma graça o almanac da Recreio. Depois a Carol pega pra mim na mão pra mostrar na mão direitinho. E várias outras revistas. O que mais nós temos? Ó, nós temos da Reacessórios a bolsa. Olha, que 10. É linda, fofinha. Fofíssima, uma gracinha, gente. Todas as adolescentes amam, de paixão. Calça da Darshan, porque hoje nós mudamos, né? A Darshan mudou, não é camisa nem blusa hoje, é uma calça, gente, olha que linda. É, parecida com essa que eu tô, né? Você gostou da blusa? Eu sabia que você ia gostar dessa blusa. Você sabia que você ia gostar dessa blusa? Bonita, né? Moderna, com brilhos, eu também gosto. Gosto demais mesmo. Bom, e nós temos também, para duas pessoas, o lançamento da Tudo em Foto. Eu queria chamar a Gabi aqui, pra gente poder conversar com ela. Venha cá, lindinha, tudo bem? Ótimo. E hoje nós estamos sorteando coisas diferentes. O que é isso que nós estamos sorteando hoje? Fala pra mim. Eu só tenho uma coisa a dizer, R$19,90. Bom, essa é a função principal. Essa que tá na tua mão é essa que nós Exatamente. Vamos sortear? São duas máquinas? Duas máquinas. Ela não é descartável, vou começando a conversa por aí. Ela já vem com filme, com pilha, tem flash. E só custa R$19,90. Mas não é descartável? Não é descartável. Você pode colocar filme depois? Tipo, filho que vai na excursão, você tem medo de dar a tua digital pra ele. E você Exato. Carregar Nossa. Na bolsa pra registrar qualquer momento que você esteja. Encontra uma amiga que, enfim. Que legal. Levar pra praia, medo da marisia. Exatamente. Quer dizer, pra quem não tem câmera e tá assim, meio sem grana, pra presentear, pro Dia das Mães também é uma ótima opção. R$19,90. E pra quem mora perto da Tudo em Foto, se quiser ligar, a gente entrega. Ó, gente, mostra pro Joe, hein? Ó, Joe, pega por favor, olha. Tem flash e tudo. Ó, tem flash e tudo, ó. Ai, que 10, adorei. Temos duas hoje pra sortear. Exatamente, duas Legal. Contempladas. Telefone aparecendo na tela da Tudo em Foto, fazendo um maior sucesso. Ah, deixa eu falar o telefone novo? Tem o 3224-6436 e o novo 3324-6050. Perfeito. Obrigada, viu, meu amor? Obrigada a você, Isabel. Beijo, sucesso demais pra vocês. Temos também a petisqueira, né, da Nova Presentes, né, que daqui a pouco também vai estar aqui, Ana Cristina. Ana Cristina ou Paulo? Ou Paulo André? Quem será que vai hoje fazer o merchan? Eu lancei semana passada, né? Muito legal. Olha, petisqueira linda, viu? Adoro essa cor, muito alegre. Mas venho aqui, meninas. Deixa eu conversar com essas meninas. Já vão se aproximando, fica com o microfone. Nós temos agora, olha, a relação dos prêmios de beleza, tá? Então, primeiro, um corte e escova da Jane Coafé, que fica na rua Dr. Miguel Presgrave 1. Rua Dr. Miguel Presgrave, aqui na esquina, gente. Esquina com a Conselheiro Neves, super pertinho. Nós temos um corte com a Fátima Santos, do Salão Consuelo. A Fátima, que é minha cabeleireira também, ela é um gracinha. Eu mando um beijo pra ela, que tá me assistindo em casa. E tem os prêmios da Esfinges. O que você vai sortear hoje, Ana? Hoje eu vou sortear um pininho de diamantado, uma máscara de vinho.
piercing de diamante com máscara de vinho. Isso. 10. E uma gomagem com um infravermelho longo, em véu. Em véu. E o que eu tenho o prazer de ter a Lu aqui, que ela foge de mim mais que não sei o que. Vem pra cá, Ana. Dá o microfone pra ela. Que isso? Boa tarde. É. Olha, eu queria que já fosse preparando, Felipe, a foto do antes da Vânia. Não mostrasse a Vânia agora, que ela tá aqui no estúdio. E que ele colocasse, por favor, a foto da Vânia. E eu queria, Lu, o que você faz na Esfinges? Eu sou a cabeleireira, um dos cabeleireiros do Esfinges de São Vicente. Um dos cabeleireiros. E você cuidou da Vânia? Eu cuidei da Vânia, com muito prazer. Com muito prazer. Isso mesmo. O que você fez na Vânia? A Vânia foi feita uma escova gradativa para reduzir o volume. Foi feito coloração e mechas na cor champanhe, a cor que ela queria. Olha isso, gente. Vânia, Vânia, Vânia. Você... Não, olha pra câmera. Qual é a câmera que ela olha? A 3, aqui. Olha pra 3. Comparem isso. O antes dela, né? Com cabelo branco, né, Vânia? Raiz precisando fazer. Você mudou o tom do cabelo dela também? Mudei sim. Fez, ele sim. Tava meio avermelhado, nós puxamos pro tom mais acinzentado. Por ela ter bastante cabelo branco, ela queria disfarçar um pouco, né? Pra não ter que estar retocando de 10 em 10 dias. Nossa. Arrasou. Arrasou. O que mais que ela fez, Flávia? Com você agora. Oi, boa tarde, Flávia, Isabel. Podóloga lá da Esfinges, que faz o maior sucesso também. O que você fez na Vânia? Vânia recebeu tratamento VIP? Ah, foi VIP, sim. É. E eu fiz podologia básica, porque o pé da Vânia é um pé bastante tranquilo, né? Um pé bem cuidado, né? Foi feito corte técnico. Pode falar, porque de vez em quando você pega cada pé. Pego. É que ela não fala pela descrição, né? Não, mas o pé dela é bastante bem cuidado, né? Bem tranquilo. E feito uma esfoliação para finalizar e eu tenho certeza que ela gostou bastante. Ai, muito bom. E a Vânia não acreditava que tinha sido, né, sorteada. Não, né? Acreditava mesmo, né? Então dá a sua opinião agora. O que você achou? Ah, eu achei 10, né? Não foi nem 9,5, foi 10. E queria você agradecer. Fez tudo, depilação, tudo, né? Tudo. Tudo, desde a parte de estética, as meninas da depilação, todo mundo muito atencioso, recebendo a gente, principalmente eu, né, representando o programa, com muito carinho. A Lu maravilhosa. A Flavinha, ótimo. Ainda tem a Mônica aqui no estúdio também, mas ela não quer que mostre ela. Tá bom. Olha, gente, é só agradecer. Vânia foi a sorteada de março. Meninas, obrigada, viu? Obrigada, que eu tô atrasadérrima com o horário. Mas olha, gente, lembrando vocês que, olha, tem a transformação de abril. As pessoas já estão se inscrevendo. Você quer, né, ser transformada como a Vânia, né, que passou um dia de rainha? Tudo, gente, é cabelo, vocês viram? Cabelo, maquiagem, que foi feito também, hidratação facial, corporal, tudo, tá? O que você pode fazer? Só se inscrever pros nossos meios normais, telefone, torpedo ou e-mail, né? Coitado do filho, nem fala comigo. Tô quieto, viu? Nem com a Demi eu tô falando hoje. Já entendi, vai ficar com tendinite de novo. Bom, nós vamos pro intervalo, voltamos daqui a pouquinho, gente, com mais novidades pra você. Lembrando que também hoje temos o quadro da Carla Rigon, temos a Nova Presentes. Olha, tá show hoje o programa, tá? Fique aí e que a gente já volta. Sorrir faz bem à saúde. Chegou o Ana Costa Saúde Odonto. Faça o plano de saúde premium e ganhe atendimento odontológico por 12 meses. 12 mil dentistas credenciados. Cobertura do melhor plano odontológico do país. Planos individuais a partir de R$ 92,93. Sorrir faz bem à saúde. Ana Costa Saúde Odonto. www.anacostasaude.com.br. Buffet, tudo para a sua festa ou evento. 3466-5709. Vos suplicamos, Senhor, que nos inspires com vossa graça
todos os nossos pensamentos e ações para que eles encontrem em vós seu princípio e sejam, por intercessão de Santo Expedito, levados com coragem, fidelidade e prontidão em tempo próprio e favorável a bom e feliz fim. Por nosso Senhor Jesus Cristo, assim seja. Olha, gente, não deu para mandar todos os beijos, então quero aproveitar, olha, mandar um beijo para as meninas do Rotary Club Santos Boqueirão. Infelizmente não deu para ir semana passada, tá? Mas semana, quinta-feira, tô lá de novo, tá? Beijão para todas. Um forte abraço pro Marco Antônio Melhado, diretor da Ana Costa Saúde, que fez aniversário ontem, né? Fez aniversário ontem. Então, né, mandar um abração para ele e aproveitar também mandar um beijo para a esposa, a doutora Kirsch, que é uma gracinha. Ué. Que mais? Um beijo para Fabíola Cristina e seu filho Vinícius. Eu vou falar uma frase que ela vai me entender. Sempre é tempo de começar. Sei que você entendeu, viu, querida? Um beijo para Yara do Jardim Independência. Um beijo para Patrícia Camargo. Patricinha linda, querida. E o pessoal todinho da Igreja Evangélica. Não deu para eu ir. Essa semana eu tive 5 eventos. Realmente não deu para eu ir no Congresso Internacional dos Pastores Evangélicos, tá? Ficará para a próxima, mas com certeza a gente se encontra. William, você me falou que tem muitas perguntas já, né, querido? Só para começar, 5. Então, vamos lá, vamos embora, já te passo então. Então, vamos lá. Nádia Pereira, do Santa Rosa, no Guarujá. É verdade que dá para prevenir a doença com palavras cruzadas? Tinha certeza que iam perguntar isso. Com certeza, palavras cruzadas são top, assim. Mas dá mesmo? Não, é que... Eu até recomendo muito palavras cruzadas, né? Eu acho que... ficar sócio aí de alguma editora, porque força estimula bastante, estimula, e é gostoso também, né, assim, como um passatempo. É, não que previne, mas para quem tem Alzheimer e para quem não tem, e tem algum problema de memória, tipo falta de atenção, cansaço, estresse, é uma atividade boa pro cérebro. Eu recomendo sempre leitura e palavras cruzadas. Mas não existe nada comprovado de que quem faz a vida inteira, por exemplo. Eu conheço pessoas que fazem a vida inteira. Não vai prevenir. Mas vai exercitar o cérebro e para tanto um grupo como outro vai dar uma melhor qualidade de vida por melhor funcionamento do cérebro. Perfeito. Treino. Perfeito. O que mais? Leniara Rodrigues, qual exame detecta a doença? Muito bom. Essa é perfeita também, porque não existe exame. Não existe exame? Não existe exame. O diagnóstico de doença de Alzheimer é clínico. Então é pela história, por testes neuropsicológicos. E aí os exames servem para excluir outras causas. Então, tomografia ou ressonância e os exames de sangue, eles servem para saber que aquela pessoa não está assim por um tumor, não está assim por problemas... outros problemas no cérebro, como derrames, intoxicações, doenças infecciosas. Então, os exames servem para descartar causas tratáveis de uma demência e aí sim eu poder dizer que é o Alzheimer e partir para o seu tratamento. O que mais, William? Mãe. Maria Lúcia do Embaré, tem alguma alimentação ou hábitos diários que podem agravar a doença ou levar a doença? É, isso também é uma controvérsia muito grande. Cada vez mais saem estudos, principalmente europeus, falando sobre várias substâncias, né? Então, dizem que a carne faz mal, dizem que café faz mal. Tem uma de café aqui, uma pergunta de café. Dizem que vitamina E previne ou melhora, quer dizer, no geral, não existe ainda nada extremamente comprovado, no geral, que a gente recomenda. Alimentação saudável, alimentação, né, aquela que os nossos avós ensinaram pra gente, só né? Só um minutinho, fala. Tá ruim o microfone do doutor? Tá, então, por favor. Obrigado. Então, tá ligado aqui, né? Tá ligado. Então, alimentação saudável, então salada, verduras, frutas, fibras, né? As carnes mais magras, não existe nada específico, mas sabe-se que a alimentação saudável faz um bem pra tudo, não só pro cérebro. Eu ouvi até a ginkgo biloba, né, aquela... A ginkgo biloba. Não, é bom falar, porque eu sei que tem um monte de gente que acaba fazendo uso. Não vou falar muito sobre remédio, mas assim, ginkgo biloba não é um remédio para tratar Alzheimer, tá? Então ele não age na causa do Alzheimer. A função seria dessa substância seria para melhorar a função cerebral
como a memória do cérebro. Tá, para quem não conhece, dá uma explicação básica do ginkgo biloba. É, o ginkgo biloba é uma substância derivada de planta, né? E ela assim, não vai interferir na doença de Alzheimer, no processo patológico. Quer dizer, ela não vai lá tirar a substância do cérebro que degenera os neurônios. Uhum. Mas dizem alguns estudos que ela faz o cérebro melhorar sua função, tudo. Também não tem tantos estudos assim para a gente poder dizer algo mais específico. Legal. Mas, em geral, alguns casos são indicados para tomar, sim. Uhum. Legal. Chegou já a cuidadora? Chegou, tá aí? William, tem mais? Você tinha falou 5 perguntas? Foram quantas? Já foram 3. 3. Quer fazer mais uma? Dá para emendar, vamos lá. Tá, só enquanto, mais uma então, outra a gente deixa para depois. Tá bom. Pergunta da Michelle Bezerra. Gostaria de perguntar ao doutor como lidar com uma pessoa que está com Alzheimer quando ela está numa situação histérica. Porque ela já passou por essa situação, não conseguiu lidar bem, ficou mais nervosa do que a paciente. O primeiro detalhe é aquilo que eu tinha falado. Para a gente não discutir, quer dizer, não é teimosia, não é chatice do paciente, é uma questão de doença. Então, não dá para ficar discutindo, não dá para estender o assunto, principalmente porque, eu vou dar um pequeno exemplo, né? Eu falo que a parede é azul e a parede é vermelha. Não adianta discutir comigo, eu não estou falando isso porque eu sou chato, eu estou falando isso porque o meu cérebro está entendendo assim. Então, não adianta discutir. E se a pessoa, mesmo assim, tiver um descontrole emocional muito grande, tiver um surto, vamos dizer assim, aí manter a calma, logicamente, se for necessário, se for um surto que leva até risco de vida, aí tem que levar para o pronto-socorro para, às vezes, até tomar alguma medicação para controlar esse surto. Né? Olha, eu vou conversar um pouquinho. Tudo bem? Senta aqui. Senta aqui, você está com o microfone? Estou. Isto. Tudo bem? Olá, tudo bem. E a gente queria trazer você por causa do depoimento, né? Você é cuidadora ou foi cuidadora? Fui durante 3 anos. Minha mãe, hoje ela está com 84 anos, vai fazer dia 13 de junho. E no começo é bem difícil, como o doutor falou, muito difícil. A família, até nós entendermos, nós passamos por um processo muito difícil, fiquei doente à custa disso. Você ficou doente. É o que eu falei no começo do programa, né? É muito As pessoas triste. Não imaginam. Acaba sofrendo mais o cuidador do que a pessoa enferma? Muitas vezes. É muito triste porque você vê uma pessoa como minha mãe, que apesar de ser do lar, né? Era uma pessoa muito centrada, muito comedida, muito docinho, aquelas pessoas que todo mundo trata por avó, sabe? E você cuidava dela? Cuidava. Mas agora quem cuida? Quem cuida é minha irmã. Mas sua irmã, tá. Mas você se reveza? Eu tive que mudar. Então, agora fica a empregada, no caso que nós contratamos para cuidar dela, né? Ela está em primeiro lugar. Apesar de que, no começo, ela passou por essa fase de agressividade. E passou por várias fases de dormir muito, de ter depressão. Aí eu falei com o geriatra mudou toda a medicação dela e hoje ela vive bem. Vive bem, não é mais. Porque tem medicação, agressiva. Né, doutor? Tem medicação que pelo menos ameniza. Não tem cura. Não tem cura, mas ameniza o sofrimento, digamos assim. Melhora a qualidade de vida, estende um pouco mais a evolução da doença, quer dizer, a pessoa tem melhores anos, né? Com o tratamento. E existem medicações, não só específicas para o Alzheimer, mas medicações para contornar as agitações, medicações para melhorar o estado depressivo, porque a pessoa desenvolve uma depressão secundária. Então existe uma série de medicações ou condutas paliativas para melhorar a qualidade de vida nos próximos anos daquele paciente. Né? Perfeito. Olha, vou pedir para a Neide ficar aqui um pouquinho. Nós vamos assistir agora um VT, né, um vídeo aqui foi produzido aqui pelo pessoal de jornalismo, né, jornalistas da casa. Vamos dar uma olhada. O mal de Alzheimer é uma doença silenciosa, impossível de ser tratada de maneira preventiva e quando chega, é irreversível. Em geral, atinge pessoas com mais de 65 anos, como é o caso de Dona Lourdes, de 79.
A família descobriu que ela estava com o problema há 3 anos. Inicialmente ela era muito repetitiva, repetia muitas vezes as mesmas coisas, esquecia as coisas com facilidade, fechava a casa, vivia trancada. Aí nós achamos que fosse a idade. Depois ela começou, de repente, a dizer que estavam batendo na porta, estavam batendo de martelo na casa. Aí nos assustou mais, nós levamos ao médico. O médico achou que ela ou teria um tumor, né, ou ela teria o mal de Alzheimer. Aí pediu a tomografia e na tomografia deu que ela tinha mal de Alzheimer. A maior mudança está no comportamento. Tem vezes que ela fica agressiva, não quer dormir, ela xinga, ela avança assim na gente para unhar, para empurrar, ela xinga muito, a gente até fala que vai, às vezes eu falo para ela que vou chamar a polícia, ela não tem medo de nada, ela fica aí, às vezes, depois que passa o efeito disso, ela volta a ser uma criança, esquece de tudo, aí ela vem perto da gente como se não tivesse acontecido nada. Hoje ela já não é mais independente em tarefas básicas e conta com o apoio da família. Ela não faz nada assim de serviço de casa. A única coisa que ela faz é quando ela toma banho e lavar as roupas íntimas, mas depois eu tenho que dar uma revisão. Ela esquece de trocar roupa. Se você deixar, ela fica uma semana com a roupa. Ela põe roupa suja dentro da gaveta quando ela usa. Então ela não tem assim mais a vida de antes, não. A dona Lourdes ainda está no primeiro estágio da doença, quando o paciente esquece nomes, tarefas do dia a dia e começa o processo de mudança involuntária de comportamento. Isso dura cerca de 8 anos, quando a doença começa a evoluir para mais 2 etapas. Na segunda fase, você já tem alteração da fala propriamente dita. Então, o sujeito fica impossibilitado de novos aprendizados. Ela já tem dificuldade de raciocínio, de contas, por exemplo, né? De usar mesmo raciocínio. E a terceira fase, principalmente em relação à fala, a demência evolui de uma maneira tão grave que a pessoa fica monossilábica, né? Ela é incapaz de perceber as coisas à sua volta. O tratamento é feito por meio de medicamentos que retardam as etapas, mas até agora não há indício de cura. Existem várias drogas, elas são utilizadas principalmente na primeira fase, naquela fase inicial da doença, e existem algumas outras mais recentes que são usadas na fase intermediária, mas elas são bastante limitadas, né? Não é em todo idoso, em todo doente que você vai ter o efeito esperado, e elas têm muitos efeitos colaterais. Apesar de não dar aviso, existem algumas pessoas com uma certa tendência à doença. O que nós sabemos hoje é que famílias que têm no seu clã pessoas com Alzheimer, elas têm 2 vezes mais chance de desenvolver a doença. Alguns esquecimentos do dia a dia, estresse e o exercício mental constante em diversas tarefas não são prejudiciais ao cérebro. Pelo contrário. Quanto mais você possibilitar o uso adequado, saudável do seu cérebro e você tiver um estilo de vida controlando as dislipidemias, que são as doenças metabólicas da gordura, a obesidade, o estresse, alcoolismo, tabagismo e etc., você vai ter uma longevidade longe do Alzheimer. É importante a família se preparar para tratar do paciente com Alzheimer, já que a mudança de rotina é muito grande. Família moderna, ela não está preparada nem para gerir a presença do idoso na sua casa e muito menos se ele tiver dependência. Então, os casos de Alzheimer nas famílias produzem uma desorganização familiar e desenvolve crises muito importantes. Primeiro, porque a doença ela é progressiva e lenta, não é? E é segundo, que é de alta morbidade e muito cara também. Manter uma pessoa idosa dependente significa ter, no mínimo, um cuidador, uma empregada, não é? E, além disso, nas famílias que se preocupam, que têm uma afetividade por essa pessoa, um cuidado especial. Quer dizer, a família não descansa. Às vezes eu tenho que sair, deixo ela com o meu pai, eu tenho que estar ligando, perguntando, preocupação. O dia a dia, eu me preocupo porque se não der comida para ela, ela não come. Eu tenho que estar observando que roupa que ela colocou, porque ela não deixa a gente escolher a roupa dela. Ela que quer pegar do guarda-roupa. Mas eu tenho que ver a roupa que ela passou durante o dia, porque à noite às vezes está na gaveta. Então você vive também, você tem a sua vida, mas tem que viver um pouco mais em função dela, né?
É bem isso, né, Neide? É bem isso mesmo. Hoje você estava falando isso. Que tem uma pessoa também junto com a sua irmã cuidando. A minha irmã cuida na parte da manhã, tem um irmão e mais uma senhora que fica a parte da tarde. Mas durante o dia ela quer mais é dormir. Tá. A vida ativa dela é a noite. Nossa, troca o dia pela noite? Tem isso, doutor? Acontece muito isso? É, acontece. Troca o dia pela noite? A noite ela quer conversar, a noite ela quer abraçar. E aí o cuidador não até dorme? Até Não pode trabalhar, não pode ter uma atividade. E ela é obcecada pela minha irmã mais velha. Ah. Então, não adianta eu querer levá-la até para minha casa, bem que eu queria. Levá-la para minha casa. Se bem que você explicou que mudou também, teve um problema. Tive que acompanhar meu marido, meu marido é militar, estou morando na Vila Militar. Em São Vicente? Em São Vicente, E aí, aquela preocupação. Então, sempre no telefone, conversando. Mas... É, complicado mesmo. É. Olha, obrigada, viu, Neide, por ter depoimento. Fica aí um pouquinho. William, tem alguma coisa desesperadora? Porque eu tenho um monte de perguntas aqui. Vera Lúcia tem uma pergunta bem interessante. A engenharia genética, no caso das células-tronco, pode contribuir para melhorar esse caso? Opa, excelente. Com certeza estão buscando para, assim, um verdadeiro tratamento, né, para a doença de Alzheimer. Com base nisso, né? Não só para a doença de Alzheimer, mas a gente pode falar em todas as doenças neurodegenerativas, né? Todas as doenças degenerativas e principalmente as neurodegenerativas, onde a gente vai impedir que aquele cérebro, que, daquele indivíduo que tem aquela tendência genética a ter essa doença, a gente vai impedir aquele processo de acontecer, né? Perfeito. Olha, eu vou pro merchan agora, dá licença, doutor. William, segura aí, porque eu também tenho um monte aqui, viu, meu querido? Mas olha, continue participando, continue ligando os telefones abertos para você. Participe mesmo, gente, participe, porque é um tema que muitas pessoas têm dúvidas, então se você tem... Né? Só ligar que a gente vai tentar esclarecer. Olá, tudo Isabel, bem, Indinha? Tudo bem, e você? Eu tô muito feliz com você. Ai, que bom. Entendeu? Porque eu soube que você está bombando, entendeu? E porque você, porque a gente tem se visto em algumas festas. É verdade. Né? Algumas festas a gente tem. Felizmente. Acompanhar. Né? Depois eu vou mostrar até um. Olha, pessoal da PAI de São Vicente. É, o Paulo, nosso. Seu marido não veio? Tá lá fora. Tá lá fora? Então, o Paulo é o nosso produtor. E ele filmou um trecho da dança. Hein, meninas da PAI de São Vicente? Aguardem que eu vou mostrar depois. Quando for mostrar os porta-retratos, eu vou mostrar. Tava excelente a festa. Tá, né? Uma delícia. Mas, Lindinha, vamos lá. O que, que você trouxe? Eu trouxe umas coisinhas diferentes hoje. Porque a Nova Presentes, ela tem uma linha de produtos muito grande, muito diversificado. Apaixonada, né? Por isso daqui. Então, a gente tem que estar sempre diferenciando. O que, lindo, que é? Né? Fala. São velas, né? Velas. Decorativas. Essa é ótima, com peso para você. Uh-huh. Você põe a velinha, acende. Entendi. São castiçais, né? Lindo. Tá chegando muita novidade. Essa semana chegou muita coisa. Ah, isso é bom, porque tem Dia das Mães tem, aí. Então, tem a gente já tá se preparando para as duas datas. Entendeu? Já tem muita coisa. A linha de elefantes que chegou. Elefante da agora. Sorte. Isso. E é a última moda. Elefante e gato, né? Elefante e gato? É. Na última mas elefante feira... tem que ser dado. Não tem isso. Elefante tem que ser dado. Ai, não sei. Tem que ser dado. Dá pra mamãe. Eu sei que virado. Já aproveita. Na porta de casa, virado com a bundinha pra rua, é dinheiro, né? Então, a gente recebeu bastante velas. O que, que é essa cesta? Ah, é uma cestinha com pecinhas de decoração. Mas eu acho ela um charme. Acho ela é um linda, charme né? mesmo. Maravilhosa. Linda. Quanto que dá essa cesta? Eu não sei ainda, chegou tudo ontem. Chegou tudo ontem? Ai, então, gente, fui das novidades, vai lá em São Vicente, Padre Anchieta, 622, pertinho da Presidente Wilson, vai lá e confere. Chegaram, que mais? Chegou as velas, chegou uma variedade bem grande. Trouxe essa aqui que eu achei bem uma cara adolescente, para quem tem dificuldade de presentear adolescente. Que tem ali, que também é uma vela, é uma vela decorativa, linda, olha, né? Linda. Tem vários modelinhos. E elas são super baratas. Eu não lembro agora, mas é na faixa de uns 10 reais. Tá. E as canequinhas, chegou da Marilyn, chegou do Elvis, chegou da Audrey Hepburn. São coisas lindas, né, gente? Os fãs sempre aí. Sempre que chega, acaba rapidinho. Vão poder se deliciar. Isso. Que linda. Pra mim, por separa, favor. Separa, sim, senhor. De qual? Da Marilyn. Da Marilyn, maravilhosa. Da Marilyn, não é do Elvis que você quer? Não, não é do Elvis, é da Marilyn mesmo. Da Marilyn, eu prefiro a Marilyn do que o não Elvis. Não comprometa, né? Não, de repente, né? Lógico, não. Nada contra, né? Você sabe que eu coleciono tudo que tem a ver com cinema, né? Você sabe eu que eu tenho disso. Um monte de... Nossa, ele adora cinema. Então, na Nova Presença, você pode fazer a sua cesta de café da manhã e acrescentar uma canequinha coisa diferente, que né? a pessoa gosta. Porque... Isso. Gente, lembrando, hein? A Nova Presença faz cestas maravilhosas. Chocolate, café da manhã. Café da manhã, chocolate,
pro Dia das Mães, pro Dia dos Namorados. Nos próximos programas eu já vou trazendo as novidades de sexta pro Dia das Mães. Nós vamos fazer cestas especiais pro Dia das Mães e dos Namorados, né? Tá bom, Isabel. Obrigada, meu amor. Bom sempre te ver. Paulo fugiu de mim? O que, que foi? Não, acho que porque eu falei que semana passada que ele ia vir aqui. Ficou com medo. Aí ficou só o Paulo André, mas tá ali escondidinho, assim, naquela. Se ela chamar, eu corro. É? Olha, gente, antes de ir pro próximo bloco, só falar de um novo patrocinador, né? Um novo apoiador nosso, né? Do programa Mulheres 10, que é a Buongiorno. Buongiorno Decorações, que reformou a loja tá linda mesmo. Então eu queria que vocês assistissem esse, né, VTzinho rapidinho e nós vamos pro intervalo. Vamos lá. O mais moderno e ousado em decoração. A Buongiorno repaginou sua loja e traz para você a maior variedade em cortinas, carpetes de madeira, persianas e pisos diferenciados. Buongiorno, um toque a mais no seu ambiente. Rua Cunha Moreira, 131, esquina com Senador Feijó. Sorrir faz bem à saúde. Chegou o Ana Costa Saúde Odonto. Faça o plano de saúde premium e ganhe atendimento odontológico por 12 meses. 12 mil dentistas credenciados. Cobertura do melhor plano odontológico do país. Planos individuais a partir de R$ 92,93. Sorrir faz bem à saúde. Ana Costa Saúde Odonto. www.anacostasaude.com.br. Buffet, tudo para a sua festa ou evento. 3466-5709. Jogos de sofá nos mais variados estilos: dormitórios, cozinhas, estantes e racks. Mude a decoração da sua casa com Sea Coast. Aproveite os preços e condições especiais. Sea Coast Móveis, Avenida Pedro Lessa, 1332, Aparecida Santos. Telefone 3236-2999. Voltamos com Mulheres 10, eu tô rindo por quê? Porque o Joe perguntou se ele filmava primeiro, né, o prato, né, ou o bolo. Aí a Dema falou que o bolo é para levar para casa. Eu quero dizer às telespectadoras o seguinte, tem gente perguntando aqui qual é o prato de hoje, o que eu já comi. Eu não comi nada hoje, é verdade. Nem palitinho de Nem palitinho, nada, porque eu não parei um segundo. Ele não parou hoje, tá de castigo. Nem com ela eu falei direito, entendeu? Mas já, eu tô acabando aqui, já eu chego aí. Não, pior é que ele faz esse drama, aí eu recebo em casa um monte de e-mails, entendeu? Falando, ai, coitado do Will, Isabel, por que você fez isso? Assim, posso. Olha, gente, olha, eu tô recebendo muitas perguntas legais. Eu vou fazer essas perguntas legais, mas, gente, mandem o nome completo, senão não dá pra concorrer aos prêmios, tá? Vai participar do programa, mas não participa. Aí, olha, Lilian. Acabei de falar, olha, Lilian, do telefone do bairro, veio um monte de e-mail sem telefone. Tá por Torpedo, é isso, Eliane? É por Torpedo? Por Torpedo, olha, Ana, pergunta legal, sem dados nenhum, nada, só o telefone. Ó, difícil, gente, tá? Sem isso a gente não pode mesmo. Nome completo, bairro, cidade e telefone, tá? Mas, minha querida, vamos à receita? Vamos, fala os ingredientes. Receita do Edu Guedes é arroz maravilha, isso, né? Então, vou falar os ingredientes. 4 xícaras de arroz cozido. 4 xícaras de arroz cozido. Já tá aqui, né? Certo. 2 xícaras de mussarela ralada. 1 xícara de cenoura cozida picada em cubos. 1 copo de requeijão. 1/2 xícara de chá de leite. 1/2 lata de milho verde sem a água. 1 lata de ervilha
tá misturada. Tu misturou ali, tá? já vi. Meia xícara de azeitonas pretas. Um pacote de queijo parmesão ralado. E duas colheres de sopa de salsinha. Isso aí. E aí? E aí? Mas olha, eu trouxe ali, vamos lá misturar. Tá. Mas se você abrir o meu micro-ondas... É meu, hein? Não seja por isso. Quando é que abre aqui? Aqui. Olha o cheirinho. Que tá, a gente precisa ter aquela câmera dentro do micro, que nem a Ana Maria Braga, né? Já fala só a Ana Maria Braga da Baixada. Aqui, ó, tá quente, ó. Vou pegar com pano. É, pega, tá quente. Deixei uns 4 minutos aqui. Olha isso, gente. Olha. Quentinho. Aqui tá quentinho, porque olha aqui, ó. Olha. Ó, olha aqui, olha o queijo. Dá detalhe, Joe, ó. Ai, Joe. Terminei com os e-mails, perfeito. Ah, não, para com isso, eu termino com os e-mails. Mas olha, então que é simples, é só misturar esses ingredientes todos. Ai, que eu pôr aqui pra quente. Isso, tá, bom, tô vendo. Isso, agora eu misturei aqui a cenoura, eu tenho... O arroz aqui com os legumes, o leite, o requeijão, a azeitona. Isso. Tá. Requeijão. Só misturar. A gente vai misturar. Isso aí, porque tem um pouquinho de pouquinho de cada coisa na geladeira, um pouquinho disso, um pouquinho daquilo. Uhum. Vai fazer isso aqui. Certo? Chegou porque... uma visita. Isso, porque tem o requeijão, o leite. Se o arroz estiver meio sequinho, o leite vai dar uma cremosidade junto com, no caso, com o requeijão, né? Uhum. Aqui a gente põe ingrediente. Quem não quiser colocar essas. No caso, é, quem não gosta. Que não gosta de ervilha. Isso. Meu pai não gosta de ervilha. Ah, mentira. Ele comeu azeitona assim. Mesma coisa que chegou aqui, ele comeu minha azeitona hoje. Ah, mentiroso. Tá vendo? É. Tá vendo? Agora é que eu lembrei. Fiquei com dó dele, mas agora eu lembrei. Azeitona. Ah, mas foi uma azeitoninha só. Tá, uma Aliás, só, foi, né? Uma parte da azeitona. Uma parte da azeitona, né? Olha. Isso daqui, ó, tá vendo? A gente vai misturar. No caso aqui, eu tenho a salsinha. Dá licença, porque na minha cozinha parece que... Dá licença. Isabel, porque eu tenho umas coisas aqui na minha cozinha que eu deixei aqui que eu não tenho direito. Certo. Alguém está aqui e está gostando de saber disso, hein? Certo. Olha. Alguém está aqui que se chama, por acaso, Fábia Ingles. Não sei, né? Pensei que ela fosse chegar bem mais tarde. Vou misturar aqui, é pra ver eu fazendo. Deixa eu mandar um beijo pra Meire de São Vicente. Olha, Meire. Que ela não perde o programa seu. Eu sei, ela mandou um recado pra você que eu não posso falar mais. Mas eu falei, já olhou. Você sabe o que é. Eu não evita, gostaria. É melhor. Tá, então mais um beijo grande pra você. Te agradeço de montão mesmo, tá? É, você tá me entendendo que eu sei, tá bom? Beijo. Preciso mandar um beijo pra Vera do Estúdio V. Preciso mandar um beijo pro Roberto. Artipão, né? Artipão. O que mais? A panificadora. Quando é a próxima aula? Minha aula é terça-feira, gente. Eu estou no Carrefour. Pode falar, no Carrefour. Carrefour, terça-feira, dando aula grátis. Ah, emitir você, vou fazer sorteio, tá? Vai ver, vai gratar. Bem que chique. Deu asa, tá vendo o que acontece? Deu asa. Tá? Tá. Eu vou fazer sorteio na minha aula. Meninas, vão só passar uma tarde agradável. Um lanchinho. Tem que se inscrever antes ou pode chegar lá? Olha, tem o cartaz lá, pode se inscrever. Para, William. Para. Tá quente ainda. Tá quente. Olha, ele nem viu que a gente falou que tava quente. Olha, aqui. Mas o mais chique foi minha travessa, que eu deixei escondido, que ninguém sabia que eu ia fazer isso. Fala sério, hein? Só um minutinho. Como é que é o nome dela, Carmen? Aqui, ó. Thaís, tá fazendo 5 anos. Ela é o quê, Deliane? Sobrinha da Eliane Antunes, a nossa produtora 10. Lindinha, beijo grande. Acho que a família toda tá lá me assistindo em Praia Grande. Em Praia Grande, todo mundo lá me assistindo. Beijão. Um beijo pro meu marido, que fez aniversário ontem. Ai, esquecendo do maridão. Oh, esquecendo do marido, Deus. É grave, hein? Eu sou normal. Isso aí, olha. Isso aí é grave. Olha, então contar. É isso aqui, gente. Coloquei no micro-ondas. Super fácil. 4 minutinhos. E lembrando, gente, essa receita, na verdade, é do Guedes, isso. Tá? Isso. Essa aqui é de março. Pena que eu não achei a de abril aqui. Olha. Mas essa aqui é de março, mas sim, é quinzenal, se não me engano. Isso, tá? É quinzenal. E a editora de Mari, né, que é a distribuidora aqui dessa revista aqui na Baixada Santista, pediu pra gente fazer uma receita e desejo... E aí eu fiz, tá bom? Atendido. Tá. Obrigada, bom? Viu, minha querida? Alô, Bel. Olha, vamos aos porta-retratos. Porque tem um vídeo, inclusive, que eu quero passar. Tá no ponto aí? Então vamos lá. Primeiro eu queria mostrar essa foto aqui. Obrigado. Tá? Monitor, por favor. Quem são?
Eu falei que ia fazer surpresa pra eles. Eles não estão vendo, porque eles foram viajar. Bianca, sim. Bianca deve estar vendo, tá? É o Michelangelo Perrotta e a Yara Perrotta casaram ontem, né? Fizeram uma... Ih, quebrou tudo aí. Que? Fizeram uma cerimônia muito lindinha. Nossa, uma gracinha mesmo. E foi 10, foi 10. A gente foi lá, tava a primeira dama, prefeito, enfim, foi muito legal. Aqui... É uma surpresinha que eu fiz pro Biel. Biel, vocês, né, algumas pessoas lembram, ele fez a versão masculina do tema do Mulheres 10. E aí ele me convidou para um chá de camisola. Eu nunca tinha ouvido falar nisso. Chá de camisola, que a mãe dele estava fazendo na casa dele lá. Então eu fui, aqui é a avó dele, que ele é super agarrado com a avó. E o Biel. Biel, beijo grande para você, tá? Dona Maria também, tá? E aqui... Foi o evento que está. Renata da Rê Acessórios, que já me falaram que ela está com febre e não vai vir hoje. Que pena, hein, Rê? Beijão para você. A Ana Cristina, da Nova Presentes, e eu fazendo sorteio com a Dona Enid, que é a presidente da TAI. Porque sorteamos, né, vários presentes lá da Rê, camiseta do Mulheres 10. E tem um vídeo, dá para colocar já, gente? Então vamos lá. É um pedacinho, um trechinho. Uma pequena homenagem pra vocês, tá? Tava muito legal a noite da pizza lá. William, tem e-mail aí, meu querido? Eu tenho um e-mail ótimo aqui. Ah, então fala. Só que se você quiser tocar daí, porque tem que achar esse e-mail aqui agora. Então posso fazer os que tem aqui, que na verdade não vão participar do sorteio, como eu falei. A Lilian, só a Lilian não dá. Achei. Mas espera só um pouquinho, então. Essa doença hereditária? Existe uma forma hereditária, existe uma forma esporádica, vamos dizer assim, que aparecem indivíduos que não têm nenhum caso na família. Tá. Mas ter, então, casos na família aumenta a chance de aparecerem outros casos. Então, tá. Aumenta o risco, vamos dizer assim. Marli Cardoso, da Aparecida Santos. Isabel, mania de doença é um dos sintomas? Olha, geralmente não. Mas a gente sabe que como o cérebro fica meio bagunçado, vamos dizer assim, a pessoa pode criar algumas manias, inclusive de doença. Pode ficar socialmente perturbada e criar manias mesmo. Uhum. Manda, William. Tá, é um depoimento, é uma coisa até breve. Gostei muito da pauta de hoje. Quem fala isso é a Rosângela Lima, de Cubatão. Diz que a avó dela está acometida da doença. Contamos, é claro, com uma cuidadora, que tem técnico em enfermagem, mas diz que é muito difícil, pois ela sempre foi muito batalhadora, vendia roupas como sacoleira, teve barraca de feira e trabalhou a vida toda com comércio. Às vezes fico muito triste, pois ela conversa com todos os apresentadores de TV, se arruma para ver TV e agora diz que não reside na casa em que mora. Eu sei que não podemos discutir e sim tratá-la com todo o carinho possível. Por favor, Isabel, manda um beijão para ela, dona Dorinha de Cubatão. Sei que ela ficará muito contente, pois deve estar vendo o programa. Às vezes ela ouve, a audição está falhando. Vou errar aqui. Dona Dorinha! Dona Dorinha! Um beijo! Tá, um beijo imenso, tá? Imenso pra senhora, tá bom? E ela pergunta como a família pode fazer pra minimizar todo esse problema. Difícil, né, doutor? Tem que procurar os tratamentos. Sempre o médico tem. E é isso que ela falou, é dar carinho, dar atenção.
procurar não discutir, procurar participar desse mundo criado pelo cérebro que está doente. Uhum. Participa dele com alegria, com felicidade, uhum. com carinho. Eu acho que isso é o mais importante que a família, principalmente, pode fazer pela pessoa que tem Alzheimer. Tá. Tem mais alguma aí, meu querido? Pode seguir, tá bem. Então, olha, só um comentário da Ana antes da gente ir pro intervalo, tá? Também Ana Torpedo, só Ana. Tem quantas Anas em Santos, São Vicente, Cubatão, Praga? Não dá, Ana. Então você não vai participar do sorteio, não. Mas olha, ela fala só um comentário. Eu preciso desses prêmios de beleza. Este mês é nível do meu marido. Tenho que ficar 10 com Mulheres 10. Ô, minha linda, vai continuando tentando, mas só manda nome completo, endereço, telefone, né? Senão não dá, tá bom? Olha, nós vamos pro intervalo. Voltamos daqui a pouquinho com Carla Arigon, né? Dando suas dicas de papel de parede, né? Hoje, Carla Arigon vai falar sobre as mudanças, né? Nossa, muita gente está usando, voltando a usar papel de parede. Isso é muito legal. Temos também as dicas da Lives e Presentes, que Fábia está aqui, né? Muito legal, ó. Depois de tanto tempo, voltar ao nosso convívio. E muito mais para você. Continue fazendo sua pergunta. Tem alguma dúvida? Faça mesmo, gente. Tá? Telefone aberto, e-mail e torpedo. Ok? Já voltamos. Mulheres 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Mulheres 10. Sorrir faz bem à saúde. Chegou o Ana Costa Saúde Odonto. Faça o plano de saúde premium e ganhe atendimento odontológico por 12 meses. 12 mil dentistas credenciados. Cobertura do melhor plano odontológico do país. Planos individuais a partir de R$ 92,93. Sorrir faz bem à saúde. Ana Costa Saúde Odonto. www.anacostasaude.com.br. Buffet, tudo para a sua festa ou evento. 3466-5709. Buenos Aires, Plaza de Mayo, Obelisco, Puerto Madero, Teatro Colón. E o tradicional bife de chouriço. Deu água na boca? Bom, você não precisa ir até a Argentina. É só ir até o restaurante Puerto de Palos, em pleno coração do Gonzaga, o autêntico restaurante argentino. Carnes nobres, massas e os melhores vinhos. Venha experimentar e sinta-se como na Argentina. Puerto de Palos, Rua Luiz de Faria, 64, Gonzaga, Santos. Seja qual for seu estilo, Darshan Modas. Roupas para todos os tipos de eventos. Darshan Modas. Parque Balneário, Loja 61, Piso Superior, Gonzaga. Tô no ar? Tô no ar? Estou no ar. A gente fica tão distraída, né? Porque é bem bate-papo, né, Carla? É. Olha, deixa eu antes mandar uns recadinhos, mandar uns recadinhos a Maria Luísa Ribeiro, Encruzilhada Santos. Esse programa está ficando mil, não é mais 10. Não aceito nenhum compromisso no horário do programa. Eu estava com a minha neta, mas pedi pra minha filha, olha, volta logo, volta antes das 4, porque eu preciso assistir o programa. Avó, ô avó, legal, gostei. Gabriel Biel, meu amor, você está assistindo? Que legal, meu amor, gostou do carinho? Obrigada pelo carinho. Eu que agradeço todo o carinho que você tem por mim. Beijo. Que volte logo o seu Messina a funcionar pra gente voltar a bater aquele papo com câmera, tá? A Nalva do Beiramar de São Vicente amou a abertura do programa. Diz que o Kelly é 10, né? O Kelly Silva, o cantor. 10 mesmo, e ele vai votar no final. Maria Benedita do Campo, de Campo Grande, Santos. Isabel, mande um beijo pra Dona Aurora. Ela tem 98 anos. Eu mandei semana passada, lindinha. Aqui eu vou fazer que nem o William. Né? Duas vezes, tudo bem, mas... É isso aí, na terceira a gente cobra. Na terceira a gente cobra. Ai, mentira, imagina. Dona Aurora, beijo. 98 anos, lindinha. Uma graça. E a Marlene Rodrigues Silva de Amorim, que sempre nos assiste, direto lá da Riviera de São Lourenço, na Bertioga. Parabéns pelo seu programa, sou sua fã. Obrigada, lindinha. Tá?
Mas Carla, vamos lá. Papel de parede agora tá uma loucura. Então, ele tá voltando. E mais do que a gente falar do papel de parede, você já viu quantas vezes a gente falou de parede nesse nosso quadro? É. Revista, todo lugar, casa construção, casa cor, sempre parede, sempre. Parede, parede. Por quê? Porque a parede é responsável pelo maior metro quadrado da casa, né? Se a gente for ver de revestimento que a gente gasta, a parede vai gastar mais. Mais tinta, mais massa, ela é o pano de fundo aí, né? Uhum. Por isso a preocupação dos arquitetos, de todo mundo, de vestir essas paredes, né? Passou o tempo que a gente só colocava um quadro aqui, um quadro ali, e tava tudo resolvido, né? Agora, a gente começou a se divertir com essa história da parede. Mas sai mais barato? Claro que não sai mais barato. Assim, que essa é uma pergunta fundamental. É, sai mais bonito não sai mais barato, muitas vezes, né? A grande maioria das vezes. A gente já falou, e o papel de parede agora entra, como ele sai mais caro do que a tinta, a brincadeira é mesmo fazer essa composição com ele e com outro material. Então a gente já falou, para recapitular, dos grandes painéis de madeira, então a gente falou da teca, lembra que a gente usou no ano passado na Casa Natal, esse revestimento dessa mesa, na parede essa inteira, né? Casa Cor do ano passado era madeira em tudo, né? Exato. Então a gente usou madeira de demolição, madeira de reflorestamento, abusamos da madeira. Aí foi a vez do vidro colorido, serigrafado, que dá outro efeito de iluminação. Ele é mais high-tech, é mais moderno, né? Não, mas também não precisa ser sozinho, né? Os grandes espelhos, todos bisotados, que a gente falou que ampliava os ambientes, lembra disso? Lembro, claro. Então, nossa, a brincadeira agora é misturar um pouco de tudo isso com papel de parede, que a gente já usou lá no passado, lembra? Quem não teve uma casa com papel de parede que era meia barra e aí tinha aquela faixa? Mas lembra? E a durabilidade, como é que tá agora? Então, os papéis estão muito mais modernos, teve muita tecnologia em cima disso, né? A gente tem padronagem para todo gosto, tem papel lavável, tem papel antialérgico, né? Opa, porque era um problema muito sério, né? Lógico. As pessoas tinham alergia, não podiam usar o papel de parede porque não dava para limpar bem, né? Então, agora a gente tem aí inúmeras possibilidades. Esse aqui, que a gente não falou, né, sobre papel de parede na época, mas isso é um papel de parede com fibra natural, é palha. Completamente diferente, né? Tem essa cara natural, a gente não diz que é papel de parede, mas vem de rolo. Da Márcia, né? Da Home Arts. Foi ela que me emprestou esses monstruosos. Que é o painel principal nosso também, né? Que tem Mulheres 10 também. Que é esse aí. Eu trouxe para mostrar, tem umas fotos e tem esses aqui. Olha só, a estampa agora pega uma parede inteira. Aqui tem uma foto, tá vendo? Que eu tô mostrando. Que pega a parede inteira, tá vendo? Eu tô mostrando. E aí, quando a gente usa esse papel de parede com dois tons, o que a gente faz? A outra parede, tá vendo? A gente não vai gastar, isso é vendido em rolo, eu vou falar o preço, hein? Pode falar. O rolo custa R$190 mais ou menos o metro, o rolo, né? Quanto? O também rolo tem tem 7 metros, eu acho. 7 metros. Alguns são vendidos por metro, alguns são por rolo. Tá. O que acontece? Então a gente faz, também fica muito cansativo. Cada caso é um caso, sempre, né? Tem ambiente que a gente quer vestir ele inteiro de papel de parede, às vezes até de tecido, e a cortina a gente põe igual ao tecido da parede. Vamos mostrando as fotos que aqui a Carla trouxe, que assim ela já vai comentando em cima. É. Aqui é um pedaço com um painel de madeira, tá vendo? Não é papel de parede, é um exemplo daquele painel de madeira, tá vendo como o ambiente fica quente, né? Mas tem não é aquela atmosfera desenhada que dá mais intimismo ainda, mas é um ambiente aquecido, com a iluminação já dá uma diferença forte. Muito bom. Essa próxima, eu quis mostrar os painéis de tecido atrás da cama, você tá vendo? Tecido ali atrás da cama? É tecido. Então, são quadrados de tecido com espuma, revestidos, isso aplicado quadrado por quadrado na parede. Nossa, é muito gostoso pro quarto, né? Dá até um sono só mas de olhar. Mas só uma pergunta, você não esquenta muito? Não, os revestimentos sozinhos não tem essa propriedade de esquentar e até calor, né? Uhum. Os porcelanatos no chão, os granitos é que esfriam mais o ambiente. Olha isso. Amei. Isso é o quê? Isso é aquele adesivo. Uhum. Lembra que a gente falou? Bastante, mas isso, né? Eu achei diferente, achei lindo. Então é uma composição super romântica aí de uns pássaros. E agora a gente usa tudo, usa flor. E embaixo dos pássaros é o quê? Tecido também? Não, aí a gente, tem um painel um pouco mais projetado para frente, isso. Uma iluminação embutida, porque no quarto é muito gostoso a gente acender assim, só para dar aquela última conversadinha, só uma luzinha antes de dormir, que aí vai liberando, até dos hormônios a gente já falou, né? Vai liberando um pouquinho do hormônio do sono e você dorme mais sossegado. Uhum. Esse é o papel.
Então, olha só, olha que interessante a composição. Ela usou papel. Isso é um ambiente do WTC, que agora tem quartos feitos por arquitetos. É um hotel super gostoso da gente visitar, né? E aí tem esse fundo de papel de parede que imita aí, tem uma cara de tecido danado. A iluminação indireta e um super espelho. Tá vendo os painéis, como se contrapõe? Essa brincadeira é muito mais gostosa do que você eleger um só material e abusar dele sozinho, que fica mais cansativo. Esse também é uma composição da Teca, que é esse que a gente tem aqui na nossa mesa, com espelho. Tá vendo? Aí a Teca com branco é super calma e a Teca com preto é mais arrojada, assim, mais masculina. Também dá um efeito muito gostoso. Arrasou! Aqui é o papel de parede listrado. O listrado, eu trouxe um, a gente vai mostrar. O listrado, ele é mágico. Se você tem, é que nem roupa. Pessoas mais gordinhas não devem usar listrado deitado. Por quê? Porque engorda. O olho passa devagar demais no listrado. Aqui, o pé direito, que é a altura do chão até o teto, parece maior do que é. Por quê? Porque o seu olho, sem querer, vai passar devagarzinho nessas listras e vai entender que esse pé direito é mais alto do que é. Para quem tem aí problema de pé direito baixinho, que incomoda pra caramba, usa o listrado que tá salvo. Gente, ela trouxe. Trouxe um listrado aqui que fica lindo com esse composê floral. Se você colocar deitado, a sua parede vai parecer mais longa do que ela é. Isso não é lenda, não. O cérebro entende que é maior, não tem remédio. Grande. Tá bom? Fica lá e adoro. Querida, com saudade de você. Sempre com dicas boas. É que te some, né? Pra te achar. É, tarifada, mas... Telefone. Mas eu sempre volto. Sempre volta, de 15 em 15 dias. Lembrando, olha, duas coisas que eu queria falar. Primeiro, esta mesa aqui, eu queria que você pegasse detalhe, lembrando e agradecendo sempre, é da Marcato. É da Marcato. Né? Da Marcato, um abração lá pro Rodolfo, tá? É lindíssimo. Essa mesa todo mundo fala, pessoas me escrevem, mas onde é? Mas que estranho, que diferente, que não sei o quê. E ela é muito linda mesmo. É diferente. Deu pra pegar? Ainda não pegou a mesa. Isso, legal. Olha, linda. Tá? É a mesa do quadro da arquiteta, a nossa arquiteta Carla Arigon. Meu revestimento predileto do momento. Isso. E outra coisa para falar para vocês também, todas as dicas da Carla Arigon, desde a primeira em 2004, que nós vamos fazer 4 anos em junho, todas estão no site, né? Então quem quiser consultar alguma coisa, uma das mais procuradas, sabe qual é? Que a gente tem as estatísticas, como uma que você fez de gesso. É mesmo? É uma das mais visitadas. O gesso é um grande transformador de ambiente, né? Nossa, mas assim, vamos falar de novo um dia. Um dia a gente marca novamente. Tá bom. E o que esta linda trouxe? Fale, Fábia, você está colorida como tudo que você trouxe aqui. Eu estou, eu mudei totalmente hoje, né? Eu adorei. Saudade bem? Já de você, viu? Pois é. Só coisas práticas de cozinha? Então, hoje eu quis falar um pouquinho da Leipskop Cozinha. Que é a loja da Marechal Deodoro. A loja da Marechal Deodoro, lá 4042. E lá a gente tem presentes, tem algumas coisas de cristal, prataria, mas o pesado mesmo é tudo de cozinha, todos os utensílios de cozinha. E hoje você trouxe um pouco de tudo de silicone. Aqui tem uma brincadeira legal, viu, Isabel? Desde as formas de silicone, que são super práticas para soltar o bolo. Dona Dema, te trago. Tá vendo? Depois eu chamo ela de pidona, aí ela liga depois do programa pra mim e fala, eu não sou pidona. Mas eu sempre sei que ela vai falar alguma coisa pra mim. Ela é terrível, não, ela é terrível. Mas é sinal que ela gosta, adoro. Não, essa aqui é. Adoro isso. Adoro. Isso é muito bom. Não, gente, olha que prático. Os utensílios de cozinha. Olha tudo silicone? Tudo de silicone, conchas com madeira, pegador de massa, espátula. Tá. Essa daqui que é bem legal, essa triangular. Pra fazer um ovinho, um negócio charmoso. Os fuês, olha que graça. Tem o menorzinho e o maior com cabo de acrílico ou de inox. Agora olha aquelas forminhas, que fofas. Eu tô vendo, ó. São forminhas pra muffin, até pra empadinha. Tu viu isso? Eu conheço isso tudo. Forma de empadinha, assim. Porque eu comprei por último aquele pincelzinho. Gente, eu não sabia. Eu também de fazer forminha. Isso daí é tudo essas de coisas, mas eu não tinha visto ainda que existia de silicone. Viu, Bel? Oi, meu amor. Esse daí eu comprei, eu tenho um na minha casa. Tá? Pincelzinho de silicone. Olha que de silicone, olha como ele é. Agora olha esse, Dema, acho que esse daqui você vai gostar. Pra pegar a assadeira. Então, olha, pra minha casa, você viu? Eu peguei com o pano aqui. Entendeu? Ela chora, eu vou te contar, viu? Ela chora demais.
Com certeza. Tem aqui mais formas, tem a luva maior, essa luva é super legal. Tem, é tudo de bom. Nossa, pegar. E apesar de ser super bonito, a gente achar que pode ter um preço mais absurdo, não é. Tem um preço super legal. Ah. Por exemplo... Você quer dar preço? Vamos lá. Ai, eu adoro. Não, né? Eu adoro quando vocês dão preço. Ó, essa daqui é uma das peças mais caras dessa mesa, tá R$39,90. R$39,90. É uma forma de silicone bem bacana. Tá. A espátula com aço, essa daqui, R$14,90. Fouet de silicone, R$15,90. Espátula de silicone, R$8,50. Quer dizer, preços acessíveis. Não, é super nada, legal. Super... Nada que é absurdo. Tem umas colinhas aqui. Tem umas colinhas. Olha, fala daquele pincel, porque eu vou usar na aula terça-feira o meu. O pincel tá R$8,50. R$8,50 o pincel. Esse aqui? É que eu vou usar, eu tenho. É? Esse aqui que ela vai usar. Esse é bom pra pincelar. E outra coisa, aí não junta bactéria, por causa da cozinha não pode usar nada, a não ser silicone. Muito agora. Bom, você muito entendeu? Bom você falar isso, porque é lógico, o Dr. Roberto Figueiredo já esteve aqui. O Dr. Bactéria do Fantástico, fizemos programa, você lembra? E uma das coisas que ele falou foi você isso. Usar. Tem que ser exatamente, daí de silicone. Tem que ser silicone. Muito bom, adorei, meu amorzinho. Adorei. E tem o site também, o portal? Ah, tô com um site então, agora. É www.lifepresentes.com.br. Já apareceu na tela, Felipe Eficiente em pessoa. Ficou mais ainda depois que tirou a barba, não? Eu não reconheci quando ele chegou, tirou a barba. Mas olha, meu amor, nesse site pode fazer compra já? Pode fazer compra, as noivas podem entrar, montar a listinha delas também. Já está acontecendo um monte de coisa legal no site, estou adorando, estou me divertindo. Muito bom saber disso. Estou com um projetinho novo. As pessoas não têm tempo mais, então pela internet, nossa, faz tudo pela internet. Pois é, e agora a gente está com um projetinho novo, vamos mexer na copa e cozinha, vamos dar uma... Incrementar. É uma incrementadinha lá, daqui a pouco eu falo também o que vai acontecer. Ai, meu amor, volte sempre que você quiser, você sabe... Sabe disso, viu? Obrigada. Olha, vamos para o intervalo? Opa! Olha, estão me falando que eu tenho tempo, que legal. Olha, que milagre. Não, mas sabe por quê? Vou explicar. Porque a Renata não, da Rio Acessórios não veio. É. Né? Então, acaba. Mas olha, antes de eu começar aqui com o doutor, tem perguntas aí, William? Olha, tem mais depoimentos aqui. Vai ótimo, eu vou querer. Então, depois a gente pega deixa eu só colocar aqui, Felipe, colocar essas fotos, por favor, da ABC Mármores, tá? Que é nosso parceiro. E que, graças a Deus, está fazendo sucesso com o programa. ABC Mármores e Granitos, né? Qualquer espécie de mármore ou de granito você pode encontrar na ABC Mármores, tá? Você está vendo as fotos, tem vários tipos de cozinha, várias cores, tem pisos, banheiros. Olha, fachada, as pessoas pensam, fachada de casa, fachada de prédio, tá? Os pisos, esse piso é lindo. Tá, lavabos, enfim, o que você precisar, ABC Mármores e Granitos, é sua grife em pedras, fica na Avenida Nossa Senhora de Fátima, 499, Caneleira Santos, tem escada, olha aí, escada, tá aí. Caneleira Santos, o telefone 3299-4395, 3299-4395, peça um orçamento sem compromisso, que o Osmar com certeza vai atender você, tá? Com certeza, muito, olha... uma foto mais legal que a outra. Bom, vamos lá. E aí, meu querido? William? Deixa eu só mandar um recado aqui rapidinho antes das perguntas. A Gabi Vargas saiu correndo do estúdio e nem se despediu do pessoal aqui. Ela tá mandando um e-mail. Pediu para você mandar um beijo para a vizinha, Nice, mãe do bebê Vitor. Ela esqueceu de comentar com você. Nice, mãe do bebê Vitor? Um beijo. Por que ela tá correndo? Antes ela ficava aqui, né? Agora tá bombando de trabalho. Bom, graças a Deus, né, Gabi? Beijo grande para você, meu amor. E fale no depoimento, então, enquanto tem separa aqui algumas... Tem um e-mail aqui da Sandra Aldino. Vou tentar resumir aqui. Sandra Aldino foi 10 mulheres 10? Exatamente. Eita. Minha mãe, hoje já falecida, teve mal de Alzheimer há mais de 15 anos. Sofremos muito na época porque pouco se sabia sobre isso e não tínhamos orientação de como lidar com as atitudes dela. Tivemos sorte de ficar sabendo de um encontro que teve no Rio de Janeiro, onde tiveram as orientações, né? Ela passa o recado para todo mundo. É paciência, muita compreensão, carinho e amor são fatores indispensáveis nesse momento. Minha mãe perguntava a hora a cada 2 minutos. Esquecia se já tinha almoçado, mas não sentia fome. E muitas outras coisas mínimas, mas que nos irritava e era muito cansativo. Só com as orientações recebidas é que pudemos conviver muito bem e em harmonia. Ela manda os parabéns aí para o programa e pelo tema que a gente está abordando hoje. Que legal, muito bom. Nós temos umas imagens em PowerPoint. Tá no ponto, o Carmen, por favor?
Isso, vamos colocando. Doutor, é isso mesmo? São os 10? É, aí a gente vai se mostrar os 10 mais comuns sintomas, as manifestações mais comuns, né? Então não só o esquecimento. É comum isso, colocar coisas em lugares errados, um despertador dentro da geladeira. Isso, é, guarda sapato no forno. Sapato no forno, é isso? Isso acontece não no início, né? Mas numa fase mais avançada. Intermediária, né? Deseja feliz Páscoa no Natal. Isso, uma falta de adequação social, né? Quer dizer, não percebe o contexto social que está envolvido, né? Como nesse exemplo. Perda de interesse em fazer as coisas. Isso, gera até um quadro depressivo mesmo, secundário à doença. Por isso que os remédios são importantes. Exatamente. Também, né, doutor? Exatamente. E aí? Alterações? A labilidade emocional, né? Quer dizer, de humor. Exatamente. Muda de humor de uma hora para outra? Muda de uma hora para outra. Nas fases mais avançadas isso é bem mais nítido, né? Dificuldades com atividades diárias, tipo fazer a barba. Tipo fazer barba, as coisas aprendidas por nós, né? Escovar o dente, fazer a barba, se vestir, tomar banho. A pessoa vai perdendo a capacidade de fazer essas coisas que são básicas no nosso dia a dia. Excelente. E problemas também? Com tarefas mais complicadas, né? Então, pagar as contas de casa, fazer uma compra que dure o mês todo. Né? Então, coisas do dia a dia que são um pouquinho mais detalhadas, há uma dificuldade. Alteração da personalidade. É, então, a pessoa fica mais, às vezes, irritada, fica com mania de perseguição, às vezes. Então, mania de perseguição, já vi bastante sobre isso. Existe bastante essas coisas. Uma das teles que me pediu para fazer essa pauta é por causa disso. A avó tem mania de perseguição o tempo inteiro, fala que alguém está perseguindo o tempo inteiro. Sente-se... Confuso em relação ao local e horário. É desorientação temporo-espacial, né? Uma área do cérebro que cuida disso. E no Alzheimer, nas demências, ela com o tempo vai danificando. Então a pessoa acha que está no ano de 76, acha que estamos em dezembro, ela perde. E os locais também, né? Faz coisas que não tem sentido. Exatamente. Todo mundo ali de biquíni e tal, e ele está de capote... É, as pessoas, eu tenho muitas famílias que falam, olha, ele não fica bem nos locais, assim, o meu marido conta piada em velório, fica socialmente... Estranho. Fica deslocado socialmente, né, isso é comum, perde a capacidade de juízo, né, de onde está e do que está fazendo. Perfeito. Olha, nós temos mais perguntas aqui, nós vamos fazer, você pode ainda continuar mandando para o nosso programa, nós vamos para o intervalo agora rapidinho e voltamos, tá? Falando ainda dessa doença, né, que afeta muitas pessoas, tem muitas pessoas, a gente sabe, né, muitas famílias que estão assistindo e procurando essas explicações ou procuravam essas explicações e essa foi a nossa intenção desde o início, tá? Explicar mesmo cada detalhe para você que tem dúvida, saber direitinho como lidar, né? Principalmente com pessoas da família, né? A gente tem que saber lidar direitinho. Vamos para o intervalo, voltamos rápido. 2 minutos é isso, tá? A gente volta. Sorrir faz bem à saúde. Chegou o Ana Costa Saúde Odonto. Faça o plano de saúde premium e ganhe atendimento odontológico por 12 meses. 12 mil dentistas credenciados. Cobertura do melhor plano odontológico do país. Planos individuais a partir de R$ 92,93. Sorrir faz bem à saúde. Ana Costa Saúde Odonto. www.anacostasaude.com.br. Buenos Aires, Plaza de Mayo, Obelisco, Puerto Madero, Teatro Colón. E o tradicional bife de chouriço. Deu água na boca? Bom, você não precisa ir até a Argentina. É só ir até o restaurante Puerto de Palos, em pleno coração do Gonzaga, o autêntico restaurante argentino. Carnes nobres, massas e os melhores vinhos. Venha experimentar e sinta-se como na Argentina. Puerto de Palos, Rua Luiz de Faria, 64, Gonzaga, Santos. Você sabia que a hepatite C atinge milhões de brasileiros, é transmitida por sangue contaminado e que o vírus pode sobreviver fora do corpo por até 72 horas? Por isso, cuidado quando for uma manicure, esteticista, tatuador e similares. E se você recebeu sangue ou derivados antes do ano de 92,
Faça o teste na unidade de saúde da sua cidade. É gratuito. Saiba como evitar. Saiba como tratar. Contra a hepatite C, a melhor arma é a informação. Chegou no Gonzaga a melhor opção em instrumentos musicais, Calango Music. Lá você encontra guitarras, baixos, violões, teclados, baterias e home studio. E a maior variedade em acessórios e áudio profissional da Baixada Santista. Tudo com preços imbatíveis. As melhores condições de pagamento e financiamento você encontra na Calango Music. Todos os lançamentos e novidades sempre em primeira mão para você. Calango Music, Avenida na Costa, 499, Sobreloja. Calango Music, aqui você pode mais. Visite o Bondinho do Monte Serrá. Telefone 3221-5665. Mulher 10, 10, 10, 10, 10, 10. Mulheres 10. Voltando com Mulheres 10, gente. Olha, hoje está acontecendo aquela festa beneficente que eu divulguei semana passada. O samba ameniza e os amigos ajudam. Em prol do NACAC, Núcleo de Amparo a Crianças e Adultos com Câncer. Você sabe quem vai estar lá, William? Quem? A Cris Ventura, a Mara, a Antônia, né? Nossa, 10 mulheres 10. Legal. Né? Participaram da 7ª edição, fizeram aquela homenagem para a Antônia, porque ela ia sofrer a cirurgia, né? Passar pela cirurgia de câncer de mama, enfim. E elas vão estar lá. Então, meninas, meninas e meninos, né? Tem um monte de gente lá. Vai ser, tá sendo, né, no Centro Israelita, na Conselheiro Neves, 254. É das 13 horas, né, começou 1 hora da tarde e vai até as 8. Olha, eu vou sair daqui, eu e a minha turminha aqui, já né, tá convidado, viu, William? Muito obrigado. E vamos direto pra aí, tá? Vou dar um beijo em você, Antônia, com certeza, tá? E cumprimentar todo o pessoal pela atitude, né, porque essas atitudes de ajudar pessoas tem que ser sempre elogiadas mesmo, tá? Por isso que eu falo, vamos lá. Vamos, fala, meu amor. Olha, sem comentários, você vê como é a pidona? Depois eu falo, fala que. Ela me liga e fala, eu não sei. Ela que é, falou, né, pra mim, qual que eu quis. Não, e ela já viu que funciona, então ela dá um aplique todo domingo. Vê? É terrível, terrível. Olha, que chique. Olha, gente, por falar em comida, cozinha, né? E Nath tem um recado legal pra dar. Não, vamos lá? Tá, vamos ver o recado dele. Olha, eu quero falar pra vocês que estão assistindo Mulheres 10 que todo dia é dia de festa aqui na Pizzaria Cristal, na Ponta da Praia, você já sabe, né? Bancários com Epitácio Pessoa, próximo do Canal 6. Nós estamos gravando no meio de uma semana aqui, gente. Olha a diversão, todo mundo já comeu, aí dança, aí depois come de novo, aí dança de novo. Também puderam, né? Rodízio de pizza aqui todos os dias, menos sábado, às 9h99, são mais de 30 tipos de pizza aqui. E você tem muitos ambientes aqui, são mais de 10 ambientes. Inclusive, o videokê que também funciona, esse espaço, né, com o salão aqui com o DJ para festas temáticas, tem o playground com a réplica do cavalo tamanho natural, tem o espaço café, ou seja, continua sendo a maior estrutura da Baixada Santista, com certeza. Agora, a grande novidade, aliás, são duas grandes novidades aqui. A primeira é o almoço executivo. Todos os dias, de segunda a segunda, você reúne os amigos. Vale a pena vir comer aqui nesse ambiente arejado. São vários pratos para você. Por exemplo, a gente tem o filé mignon a R$ 9,99, o filé de frango a R$ 7,99, o filé de peixe a R$ 8,99, o contrafilé a R$ 7,99. Todos acompanham fritas, arroz, alface e tomate. Agora, outra novidade é o seguinte: você paga a conta aqui no Visa do Mastercard e sai com dinheiro. Você pode pedir R$ 50, R$ 100, tá vendo? Eu paguei minha conta e tô levando 100zinho pra casa. Tava duro, não quis passar no banco, vem aqui pra Cristal. Tá bom? Telefone, nota do telefone, 3238-6555, pra reservar a sua festa com seus amigos. O espaço mais legal é aqui. Faz tempo que você não vem pra cá? Vem pra cá que você vai se surpreender. Tá cada vez melhor. Um abraço aí, pessoal de Mulheres 10. Um abraço pra você também, meu querido Pinotti. Muito legal sua dica, como sempre. Olha, vamos esclarecer também que nós fizemos contato com o pessoal da Abras, tá? Abras, que é a Associação Brasileira de Alzheimer, né? De cuidadores de Alzheimer. E, infelizmente, a doutora Maria Nunes não pôde vir, tá? Então, ela fala, apesar da Carmen, né? Carmen Dória é a nossa produtora. Infelizmente, não poderia participar devido a compromissos já assumidos. Mas gostaria de informar que as reuniões da Abras, Associação Brasileira de Alzheimer, aqui, né, na Subregional de Santos, ocorrem todo mês na Associação dos Médicos de Santos,
sempre às 8 horas da noite. As reuniões são, olha as próximas reuniões, gente, anotem. 8 de maio, 5 de junho, 3 de julho, 7 de agosto, 4 de setembro, 2 de outubro, 6 de novembro e 4 de dezembro. Depois eu coloco no site também para vocês saberem, tá? Porque é uma reunião exatamente com cuidadores para saber, né? Tirar as dúvidas também, tá? Pois é, me pediram, tá bom, então vou comentar. Joe, por favor. Até a Carla Rigon comentou, então queria mostrar aqui o meu relógio maravilhoso. Rê, beijo linda, se cuida, tá? Mas realmente, esse relógio é divino. Aliás, não só o relógio, se for... Isso não é uma pulseira. A roupa da Dachan ficou chiquetosa. É, fiquei chiquetosa, né? Roupa da Dachan, Rê, acessórios, né? Isso aqui é conjunto, né? Conjunto do anel com... Muito lindo mesmo, tá? Traz a Carla aqui pra mim, por favor. William, como é que tá aí, meu querido? Pode mandar pergunta já? Pera, só mostrar aqui então o que eu falei que ia mostrar e sempre tenho que mostrar depois que eu falo, tá? Da Recreio, tá? Enciclopédia dos dinossauros e da vida pré-histórica, tá? Muito legal, lançamento, né? Uma edição de lançamento, você ganha capa dura, ganha da capa dura da enciclopédia, as primeiras 44 páginas. Muito legal o lançamento da Recreio, né? Distribuído pela Dimari. Fale, meu querido. Então vamos lá, pergunta Nada. Da Denise Fernandes da Silva. Gostaria de fazer uma pergunta ao Dr. Juarez. Pois não. Pois ela não. Leu isso num artigo. É verdade que algum tempo atrás sondou-se a possibilidade da cura do Alzheimer através de uma substância obtida na membrana ou tecido do cérebro dos tubarões? Teve muita pesquisa com isso. Tem até filme que coloca... É, teve até filme que coloca uma substância dessa. Tem o filme Do Fundo do Mar, é o nome do filme. Isso. Lembrei disso agora. E realmente, tem muita pesquisa nessa área. Até agora não tem nada conclusivo. O que tem mais se apostado mesmo é das células-tronco. Isso que é o que mais... Isso é a maior aposta para toda a medicina, né? É a luz no fim do túnel, né? Dizem os pesquisadores. Mas do tubarão não ficou nada concretizado. Concretizado, tá. É, doença de Alzheimer ataca mais, assim, homens ou mulheres? Tem uma... Mais ou menos a mesma proporção. A mesma proporção? E sempre acima, né, mais frequente, acima de 65 acima de 60, anos. 65, 60, 65 anos. Já, 60 anos já? Caramba, complicado. Mais alguma coisa aí, meu querido? Vamos fazer aquela pergunta sobre o mal de Parkinson, só para satisfazer. Ah, tá, isso, bem lembrado, mas eu tenho mais algumas aqui. Oziel Garbes, meu cunhado Germano Giovanni se trata com o doutor... O Germano. Do mal de Parkinson há uns 7, 8 anos. Existe um término do tratamento ou esse tratamento é eterno? Não, o doença de Parkinson, ela tem uma característica parecida com Alzheimer, porque ela é uma doença degenerativa, né? Então, ela começa com tremores, com rigidez, então, com umas características diferentes, mas ao longo do processo ela pode ficar muito parecida com Alzheimer, dá problema de memória também, né? E ao final de muitos anos de Parkinson, bem mais do que esse caso, pode até ficar, você confundir, você vê o paciente e não saber, não se, saber é Parkinson, se é Parkinson ou Alzheimer, tá? E o começo do tratamento do Parkinson é diferente, tem os medicamentos específicos para não tremer e tudo, mas chega um momento que o tratamento fica muito parecido. Né? Mais algum aí, meu querido? Não, pode seguir daí, Isabel. Então vamos lá, olha, a Cristina Guimarães, que está aqui, que daqui a pouquinho ela vai vir aqui, que eu vou conversar com ela. Ela mora no Morrinhos 2, lá no Guarujá, tá? Ela faz uma série de perguntas, ela me mandou antes, então eu vou lhe fazer. Uma pessoa que tenha mais de 20 anos enxaqueca pode ter Alzheimer? Não, são coisas separadas. Totalmente diferentes, não tem nada diferentes. A ver? Quem tem sempre muita dor de cabeça ou tontura, tem alguma coisa a ver também? Não, são não. Coisas separadas. A doença pode se manifestar na adolescência? Extremamente raro, né? Assim, o doença de Alzheimer mais jovem, então um início mais precoce, em torno aí da quarta década de vida, daí pra frente. Né? Ela faz uma pergunta, não sei se tem muita coisa a ver, porque eu não sei qual é o exame. Meu marido fez eletroneuromiografia e não acreditamos no resultado porque não deu nada. Então, por que que ele tem um pescoço que sempre trava, fica torto para um lado e ele sente dor? Aí já é um caso um pouco diferente. Eletroneuromiografia, ela é para detectar as doenças, principalmente as doenças de nervos periféricos, né? Não do cérebro em si, e dos músculos. E
pelo que ela está falando, difícil eu dar algum diagnóstico agora, mas parece uma distonia ou um torcicolo espasmódico, né? Algo no pescoço. E às vezes realmente a eletroneuromiografia pode vir normal, quer dizer, pode não detectar o problema, não significa que não existe doença, né? Na verdade, a eletroneuromiografia ela é uma peça do quebra-cabeça de determinadas doenças. Esse é marido? Vem cá, Cristina. Vem, entra. Não esquenta com isso. Senta aqui um pouquinho para mim, para você poder explicar. Microfone para aqui, por favor, Carol. Explica para mim, é o teu marido? É. É. E você tem dúvidas sobre o resultado do exame que é esse eletroneuromiografia. Isso. Tá. Ele porque não deu nada. Isso. Mas o que ele tem? Você está falando que ele tem menos reflexo do lado direito do corpo? Então, ele foi esses dias no ortopedista, ele fez o exame nele com pincel e falou que a parte toda esquerda do corpo, a direita do corpo dele, está sem reflexo nenhum. Isso pode ser Alzheimer? Não. O Alzheimer é mais a função mental mesmo. É, se um lado do corpo está comprometido, isso tem que pesquisar, geralmente, doenças no cérebro, né? É, por exemplo, um derrame, né? Um AVC. É, o que eu pensei na hora, um AVC. Isso, ele geralmente, a característica mais comum é um lado do corpo fica fraco ou fica com alteração de sensibilidade. Então, geralmente, quando é um lado do corpo acometido, tem que se pesquisar lá no cérebro, principalmente. Qual a idade dele, Cristina? 38. 38 anos, super jovem. Ah, tá com problema no joelho e nas costas também, com uma buçaca, tá ruim. E o ortopedista falou que não é problema das costas, é que é problema neuro mesmo. É neurológico. Feito. Entra aqui, Carol. Ah, essas minhas meninas. Como é que tá aí, Irian? Olha, tem mais aqui. Tem perguntas aqui? Tem perguntas ainda? Ainda não, já esclareceu todas por enquanto. Tem, então eu tenho mais algumas aqui, mas ó, Carol, senta aqui, por favor. Entendeu? Por que ela faz aniversário hoje? Ela é da casa Brigo Crescer e Brilhar. E eu fiquei muito feliz quando eu a vi na loja Nova Presentes. Ela está trabalhando agora com a Ana Cristina, é isso? Uhum. Ia ficar muda não, né? Tu não veio aqui para ficar muda, né? Não. Quantos anos você está fazendo hoje? 17. 17? Todo mundo lá na Brigo está te vendo, garota. É. Legal. E a Cristina... né? Minha telespectadora do Guarujá, é nossa guia eterna, né? Lá no Guarujá, nós fizemos no Morrinhos 3, um 10 Mulheres 10, e ela foi a nossa guia eterna. E conversa comigo direto, pelo MSN, enfim. Fez aniversário ontem. Sim. E também me pediu de presente aniversário as duas, né? Que queriam vir aqui no Mulheres 10. Então, desejo atendido, tá, gente? Eu queria atender muito mais pessoas que me pedem, me escrevem, que querem assistir aqui, mas não tem, gente. Não tem condições, não temos plateia, né? Pelo menos por enquanto. Então é difícil mesmo trazer, porque a gente tem uma equipe grande e fora os nossos convidados. Então por isso que é complicado. Carol, venha, vamos fazer o sorteio então, por favor. Ah, ainda tenho que mandar beijo, meu Deus do céu. Ó, pega esse daqui. Nossa, cheião, hein? Pegou os do William já? Já colocou aqui? 140 e meios até agora, né? 140 e meios? Por enquanto. Olha, nem que tivesse caído debaixo do sofá, mas fora eu pegava. Vamos lá. Engraçadinha. Eu vou falando dos prêmios. Tá, primeiro, doutor, o jogo de 6 canecas para café da Leipzig. Doutor, por favor, pega ela de baixo. Retira no Gonzaga, na Marechal Deodoro, 4042, lá com a Fábia. Marli Pousada Bastos, Cidade Náutica, São Vicente. Tá? Marli Pousada Bastos, Cidade Náutica, São Vicente. O segundo prêmio é o coração de chocolate. Mistura bem, Carol. É o coração de chocolate da Malvese e mais a camiseta do Mulheres 10, Amo Tu, na parceria que nós temos com Cláudio Ximenes. Mexe, pega um. Rápido que eu quero cantar como um angolano. Eu não, né? Ele. Sara Pousada Bastos? Caramba! Cidade Náutica São Vicente, deve ser parente, né, pelo sobrenome. Balança mais, tá? Ganhou o coração de chocolate, retira aqui, viu? Aqui na Santa Cecília mesmo. O kit da Dimari. Isso, tem kit cara junto, kit Acate Rádio Táxi. Quem ganhou foi Michele Goulart, Balneário Flórida, Praia Grande. Retira aqui na TV, tá? Retira aqui na TV. A bolsa da Reacessórios vai pegar lá na Reacessórios, loja 84 do Shopping Balneário. Quem ganhou?
Então vamos lá. Maria Felizbino de Souza, Vila Belmiro Santos. Maria Felizbino de Souza, Vila Belmiro Santos, tá? Retira lá na, no Shopping Balneário. Opa! Mais uma. A causa da Darshan, quem ganhou foi Caio Alvarez Silva, Vila Valença, São Vicente. Não vai ficar bem em você, Caio. Esta calça não vai ficar bem em você, mas você pode dar para sua esposa, mãe, namorada. Não tem problema nenhum. As duas máquinas fotográficas. Ah, você já tirou, mas agora eu vou dar para Cristina. Sorteando, olha que coisa. Cristiane Maria de Souza, Jardim Castelo Santos, ganhou uma das máquinas fotográficas, né, câmeras fotográficas, para retirar lá na Tudo em Foto, canal 4334, tá? A outra máquina saiu para Beatriz Carvalho Sanserieri, Pompeia Santos, acho que é isso, tá? Ganhou a outra máquina da Tudo em Foto, retira, como falei, no canal 4, número 334, tá? Mais um que é a petisqueira da Nova Presentes, Gustavo Langinas, acho que é isso, Langinas, do Embaré Santos, ganhou a petisqueira da Nova Presentes, retira na loja Padre Anchieta, 622 São Vicente, tá? Que mais? Agora os prêmios de beleza. Corte e escova da Jane Coafé. Quem ganhou foi a Shirley de Fátima Araújo Takehashi. Chico de Paula Santos ganhou o corte e a escova na Jane Coafé. Tem que ligar para lá. 3019-2711, tá? O outro prêmio de beleza. Um corte oferecido pela Fátima Santos do Salão Consuelo. Fernanda Araújo Santos do Marapé. Fernanda Araújo Santos do Marapé, tem que ligar para 3232-1006, tá? O prêmio para o rosto, né, o peeling de diamante da Esfinges, quem ganhou? José Francisco dos Santos, querido, você não vai poder ir lá, eu já falei, na Esfinges, a parte de estética é lá em cima junto com a parte de depilação, portanto, homens estão proibidíssimos. Tá? Você pode oferecer, logicamente, para quem você quiser, não tem problema nenhum. Tá? Semana passada foram dois homens que nós sorteamos. Só falta você também, não. Sandra Ferreira de Vasconcelos, nossa telespectadora fiel do Embaré, ganhou pro rosto, né? Um peeling de diamante, não, desculpa, pro corpo, uma gomagem com Invel, também com a esteticista Ana Cristina, da Esfinges. Posso falar uma coisa rapidinho, Isabel? Fala. A Sandra mandou um e-mail de protesto aqui hoje, dizendo que a gente não mexe direito nisso aí, por isso que ela não é sorteada, viu? Só olha, Sandra. Que boca! Tá vendo, Sandra? É sorte, meu amor. É sorte, eu já falei pra vocês, né? Bom, dá, tem que dançar já? Ou dá, já? Deixa eu chamar já, então, Kelly. Estão preparados? Aí tinha um texto pra falar antes. Só um textinho, já vou, enquanto eles vão se preparando. Olha, o Teatro Experimental de Pesquisa, o TEP da Unisanta e o GAPA, né, Baixada Santista, convidam pra leitura dramática do texto teatral Ilhas de Sertão Mar, dia 14 de abril, ou seja, amanhã, às 8 da noite, aqui na Unisanta, na Oswaldo Cruz 266, no quinto andar. O evento faz parte das comemorações dos 20 anos de criação do GAPA e dos 20 anos do TEP na Unisanta, tá? Muito legal, dica está dada. Vamos lá, Kelly, você fez sucesso, hein? Um monte de gente elogiando você, hein? E o outro comendo arroz já. Já acabou, ai, já. Meu bom Jesus, aproveitei, né? Vou te contar, viu? Tudo bem, Kelly? O que que você vai cantar agora? Agora vou cantar a música Sexta-feira Ninguém Me Segura, apesar que chamamos de domingo. Sexta-feira Ninguém Me Segura? É. Gostei do nome. E Tina Matos vai dançar? Vai. Com o Jemerson? Então o espaço é todo de vocês. Quanto tempo tem a música? Mais ou menos? Volta de 3 minutos e pouco. Ah, perfeito, perfeito. Então se der eu volto, se não, fecho okay. Com vocês, gente. Simbora. Vamos embora! Põe a mão no ar, é, que ele seu bicho está chegar, é, vamos dançar, é. Põe a mão no ar, é, que ele seu bicho está chegar, é, pra comandar, é. Essa noite eu vou curtir, é, vou trapar aquele grife. Já liguei pra aquela dama, tesourinha eu vou dançar, é. Hoje é
sexta-feira ninguém me segura. Põe a mão no ar, que esse vista chegar, vamos dançar. Põe a mão no ar, que esse vista chegar pra comandar. Está chegar e vamos dançar. Põe a mão no ar. Que ele se está chegar e pra comandar. A mira que está chegar. A mira que está chegar. Se vê que já está estacionar. Petros hoje está farare. Hoje é sexta-feira, ninguém me segure. DJ Capirus tá toca o cuxelinha misturare. Quem boa, quem boa, quem boa. Graças a Deus o som tá bom. O ambiente está cuiare. E a moto toda está a gostar, está a curtir. Põe a mão no ar, que ele se vista chegar, vamos dançar. Põe a mão no ar, que ele se vista chegar pra comandar. Muito obrigado, Tina. Eu que agradeço, meu querido. Olha, obrigada, Tina e Gemerson, deram um show aqui. Obrigado. Se você perdeu no início do programa, fique sabendo, esse cara aqui, Kelly Silva, angolano, né, cantor angolano, que está gravando o seu CD com Flávio Medeiros, no estúdio do Flávio Medeiros aqui de Santos, tá? Muito legal ter você aqui, Isabel. Foi uma honra. Fique com Deus e que Deus abençoe o teu programa. Você também, viu? Obrigado. Fique com Deus. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do programa. Doutor, obrigada pelas informações. Cris, beijo de aniversário. Carol, manda beijo pra quem? Quero mandar beijo pro meu irmão, pra Regina do Abrigo, pra Irane, pra Ingrid. Tairane. Ingrid. Stephanie. Meu pai, minha mãe. Da Ana. E se eu deixar ela, vai. Tchau, beijo, tchau. Beijo a todas as pessoas que eu gosto. Até semana que vem, se Deus quiser. Obrigada pela audiência. Mulheres 10 é apresentado com o apoio de Ana Costa Saúde, sempre evoluindo para acompanhar você. Tudas Buffet, festas e eventos. E Carla Rigon Felipe, arquiteta e urbanista.